Eu do... E aí gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais uma live. Como é que vocês estão, gente? Nossa, ontem, ontem aconteceu muita coisa, cara. E aí, e aí, como é que vocês estão, gente? Como é que tá indo o dia de vocês? Eu tô indo bem. É, tô melhor que ontem. Meu dente não tá doendo. Eu não tô com a agonia da sensibilidade do dente. E chegou o livro, mano, hoje. Esse livro aqui, ó. Tô, tô animado pra ler porque o livro é totalmente em inglês. Então, eu acho que vai ser bem legal, ó. Ai, caramba, cadê? Não quer focar. Confiem, é totalmente em inglês, tá bom? Uh, eu tô animado porque é um livro sobre criação de conteúdo. É sobre marcas e tudo mais, como você faz. É, basicamente, ah, crie zealots for brands, your company and your future. É mais tipo um livro para agregar. Não sei, é tipo, não é uma história, sabe? É mais. Não sei como. O que é um zealot? Deixa eu ver aqui. Crie. Ah, é tipo como criar uma comunidade, basicamente. Como criar uma comunidade. Uh, em volta da sua marca. As pessoas gostarem da sua marca e tudo mais. É, é tipo, eu tô estudando, né? Pro, pra criação de conteúdo e tudo mais. Mais ou menos coach, é mais ou menos coach. Não é não é exatamente, mas. É, pode ser considerado. Capa assustadora. Pois é, eu achei um design muito louco. Tem outro livro pra chegar também, sobre o mesmo, mesma vibe. Tô estudando, gente. Tô cozinhando, tô cozinhando. A gente, vai, a gente vai crescer bastante ainda. E aí, gente? Como é que vocês estão? Tranquilos? Vocês estão bem? Eu tô mudando o fone aqui porque tava baixinho. Cara, quantas páginas? Deixa eu dar uma olhada. 250 e poucos, quase 260. Tô bem, tu também, tô bem. Vocês estão usando a nova rede social lá do Instagram? Vocês estão usando o Threads? Cara, ontem lançou o Threads, tipo assim, na verdade era para lançar hoje, só que eles adiantaram e lançaram ontem. Era para sair hoje às 11 horas da manhã, mas lançaram ontem. Tô nada? Mano, é legal, hein? É tipo um Twitter. Se vocês usam Twitter, cara, usa lá, mano. É bem bom. Talvez a galera comece a migrar para lá. Não todo mundo, né? Vai ter uma galera que vai manter no Twitter e tudo mais. Eu vou voltar em todas as redes sociais. Eu vou ver se eu começo a postar os conteúdos do sempre lá também. É só o chat do Insta? Mais ou menos. Eles ainda vão adicionar mais feature, galera. Ele tá meio incompleto ainda. Mas eu tô bem animado, porque. Cara, se ficar no nível do, Insta, do Twitter. Com as ferramentas e tudo mais. Ainda falta o botão de traduzir. Então ainda falta algumas features. Mas, velho. Eu acho que tem muito potencial de matar o Twitter, cara. E yeah, é, o Elon Musk tá destruindo o Twitter. O Zuckerberg tá aproveitando essa situação para poder lançar o aplicativo novo dele lá e tudo mais. Que é basicamente um Twitter 2. Vale a pena baixar? Uh, eu, eu recomendo sim. Recomendo você baixar sim. Porque, tipo assim. É, para quem não sabe, esse Threads, galera. Ele usa basicamente o seu Instagram. Ele é, ele é do Instagram, né? É, do, é da meta... Do metaverso, né? Não sei se é meta, é meta, é só meta na verdade. Então tipo assim, se você tem o um arroba tal no Instagram, o seu arroba tal vai ser do, do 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 threads. Então se você segue sei lá o Venom Extreme no no Instagram, você vai você vai poder seguir o Venom Extreme lá também. Então tipo é isso. É como se fosse uma outra área do Instagram, é quase a mesma coisa. Não sei se estou preparado para ver um Twitter da da minha tia, sei lá. Pior que é mano? Quem que é familiar provavelmente vai Vai usar, mano. Porque é, é um. Tipo um. É tipo um Twitter. Só que pra família. Eu, eu, eu criei o meu aqui, ó. Eu, é tipo. É realmente só um Twitter mesmo. Cara, eu tô testando o verificado do Instagram, galera. Eu fui tapeado. Tipo. Tapeado pra caramba. Eu vou contar isso aqui. Daqui a pouco a gente começa a teorizar sobre o QSMP, tá bom? Tipo assim, o verificado do Instagram. Você precisa ter com uma foto que mostre de seu rosto. Pra eles poderem confirmar que é você. E você precisa enviar uma foto do seu RG. E tudo mais. Então. Uh... Tá, beleza, bani. Ahn. Uh... Galera, a pessoa chega e começa a flodar. Você é uma pessoa que nunca mandou uma mensagem, vai de boa direto, tá bom? Deixa eu falar, é. Daí beleza, o verificado do Instagram: você precisa ter uma foto que mostre seu rosto. Daí beleza, eu, fui, eu, eu comprei o bagulho pra testar. E eu tinha uma foto diferente no Threads. Eu tava com a minha foto do Minecraft, a foto aqui do canal, lá no, no Threads. Porque eu uso essa foto no Twitter, todo mundo me conhece por essa foto. Mas ao, a partir do momento que eles me verificaram, eles trocaram minha foto do Threads pra minha foto de rosto. E eu não posso mudar. Se eu mudar, eles têm que reanalisar. E se eu não tiver com a foto de rosto, eles não aceitam. Ou seja, não tem como eu ter meu verificado sem estar com a foto de rosto. Ou seja, o Threads uh, vai estar com a minha foto de rosto e o Twitter vai ter minha foto de Minecraft. Agora ferrou, mano é foda, mano. Eu achei que dava para pôr a foto do Minecraft, porque todo mundo conhece por essa foto. O único jeito de ter essa foto e o verificado é caso eles me verifiquem de forma legada, né? Tipo assim, é, eu for relevante a ponto de parecer em notícia e tudo mais. Eu fui ver, eu apareci em uma notícia. Gente, eu apareci em uma notícia. Mas eu não, não, não acredito que não que, Acredito que não. Que não conta, né? Que não é uma notícia válida. Se liga. Olha que, olha que bizarro, se eu preciso aqui. Ninja 10... e venho aqui em notícias, tem uma notícia. E sabe que é sobre o Bob, mano. É tipo assim, porque o, o Bob Died tá numa, na tendência do Twitter. Daí eles botaram uh, um tweet meu. Isso aqui não é considerado, porque a notícia não é sobre mim, provavelmente. Não é sobre mim. Então. Legal, né? É muito massa de ter uma notícia com o meu nome em alguma parte da notícia, mas tanto faz, não muda nada. Já é um começo, é um começo, é um começo. Um dia a gente chega lá, um dia, quem sabe a gente tem o um verificado do Instagram, do Instagram uh, de forma legada. O uh, que, que eu tava falando? Uh, pelo menos tem notícias, é, é, pelo menos tem uma. para mim tá tão ruim quanto o Twitter? O quê, GP? O Threads? Cara, eu curti, eu curti o Threads. Tipo assim. Uh, só de já não estar na mão do Elon Musk, para mim, já tá muito bom. Uh... Mano, mano, o que é Isa? E aí, Starmini? Tô bem, tô bem. E você? Você tá bem? Olha, o Ninja está na TV. Ah, não. Ele tá cheio de bug? Pra mim não tá, gente. Vocês acharam bugs? Mas relaxa, gente. É o lançamento. É, o Threads tem muita... Provavelmente a galera lá do Facebook, do Meta, tem muito funcionário, então... Logo logo esses bugs vão estar resolvidos. Eu tô bem animado pra quando eles começarem a soltar as novidades. Porque eu, pelo que eu, eu pelo que eu acredito é que eles têm as novidades prontas uh, ou quase prontas e não tão lançando de uma vez assim porque, né? É, se for lançar novidade, é melhor lançar de pouco em pouco. Porque, por exemplo, é, se eles lançassem com tudo pronto e a galera enjoasse, ia sair. Não ia ter novidade para lançar. Então eu acho eu acredito que eles vão lançando aos poucos, para não queimar largada. Achei três em uma hora, mano. Eu não achei nenhum bug, velho. Eu não gostei de algumas coisas deles. Uh, você manda autógrafo? Não. Eu, eu mando salve. Não, mentira, eu mando. Não. não salve não. Autógrafo mando. Ah, não, velho. Eu, eu curti, mano. Eu curti bastante o visual do do Twitter 2. Mano, muito bom. Peraí, que? Uh, tira foto comigo ninja tira tira gente gente se, se um dia que eu encontrar vocês no final vai ser muito legal vai tirar foto com vocês e interagir cara eu ia ser é muito legal o twitter 2 é o blue é o sky blue é blue sky na verdade e é eles, eles ainda não lançaram eu quero muito testar também essa nova rede social também cara eu tô ficando confuso tem muitos twitters agora tem blue sky tem Mastodon, que já existia né tem cookie tem cu tem muita coisa velho só que o Blue Sky ainda não tá disponível para todo mundo, ele tá em beta, então tipo assim, só dá para usar se você tiver convite. E é meio difícil de conseguir o convite. Mano, o cu, o cu morreu, velho? Né? Ninguém me lembra. Ninja do vai ser só em inglês mesmo? É uma ideia bem interessante. Então, isso aí que eu queria conversar, Starmine. Eh, é, ela, eu, mano, eu tô com uma ideia, gente, de tipo assim, Fazer o, threads, o meu Threads, o meu Twitter novo, né? Acho que eu vou ficar bastante lá, é, mas focando também no Twitter. Eu vou deixar lá focado no inglês. Eu as, Tudo que eu for postar vai ser em inglês e eu vou deixar a tradução, enquanto ainda não tiver o botão de tradução, porque ainda não tem, uh, para português. Então, se vocês quiserem acompanhar e vocês não saibam inglês, tem tradução em português quando eu for postar em inglês, tá bom? É amanhã, sim, amanhã tem live em inglês. Amanhã vai ser a live 100% em inglês. Toda sexta-feira a gente faz uma live 100% em inglês, tá bom, galera? A gente vai aumentando ainda, provavelmente daqui a uns uma semana vai ser quinta e sexta, entendeu? A gente vai a gente vou definir os horários. Eu vou mandar lá no Twitter e no Threads uh, a tabela de horários. Eu tô fazendo ainda. E aí, Davi, bem-vindo à live. Como é que você tá bom? Uh, o que eu tava falando? <coughs> Ninja, eu vou sair, amanhã eu vou sair? Ah, relaxa, ô, oh, se você quiser ver o VOD, tem lá no canal de VODs. E. Ah, vai ter mais oportunidade de você participar se quiser. Ninjas da administrando Twitter, Thread, Discord, YouTube, Twitch, Mano, sim, eu tô, tipo assim. Eu tô muito sobrecarregado, tipo assim, é muita coisa para cuidar, mano. Mas, whatever, é, eu, no início é acho assim que mesmo, todo, todo criador de conteúdo é assim no início. Eu não conheci o Quackery no início da carreira dele, mas, tipo assim, ele não, não tinha uma equipe gigantesca no início. Então, todo mundo começa de um lugar assim, então é bem animador. Ninja, você já falou sobre as teorias? Ainda não, galera. Tô esperando uma galera chegar na live. A gente tem que falar sobre o Selbst. O Celti. Que, que mais aconteceu ontem, gente? O Selbst. Eu, eu criei uma teoria sobre, uh, junto com o chat aqui sobre o Fitch provavelmente ter sido sequestrado, mas a chance é baixa. Então é tipo essa teoria por enquanto. Não sei, mano, tem muita coisa. Então, Ninja, a federação é a maior. Foi hater? Tipo, foi hater? Ela só quer. Ele, ele, ele só queria. Tanana. E a federação ficou muito puta. Sim, cara. A federação planejava assassinar o Selbit ontem, só que ele, ele, ele morreu primeiro, mano. Ele recebeu uma carta sem nome, mano. Isso, isso foi foda. Isso foi foda. A teoria do Nether do Pack? É verdade, tem aquela teoria do Nether. Mano, pior que faz sentido, velho. Eu tava pensando. Eu tava discordando no início, mas tipo assim. Eu só não há, eu só não sei se vai ter, tipo assim, todos aqueles andares de servidores. Eu acho que não tem ligação com os servidores. Mas a, a teoria do pack sobre ter vários servidores. Se você entra num portal do Nether e você vai para outro lugar, faz muito sentido. Mas eu não sei se vai ter, tipo, oito. Porque tinha oito servidores quando o Alpacris surgiu. Eu acho que vai ter menos, bem menos. Senão fica muita coisa para acompanhar. O que acha da teoria dos códigos matarem os ovos para poder... Pra... Pra tornar os habitantes infelizes. Eu acho que faz muito sentido, de Adharel. Não, é Diablo. Eu acho que faz muito sentido, Diablo. Porque, tipo assim... Parece muito que os códigos estão querendo meio que alertar a galera. Galera, não se acomoda na ilha. É, sai da ilha. Vocês precisam acordar desse lugar, sabe? Tipo alguma coisa assim. Parece muito isso. Mano, minha playlist tá uma letoriedade gigante Porque eu tô nos, nos, nas músicas curtidas Tu acha que os códigos são afiliados da federação? Mano, eu tô, eu tô, eu tô começando a pensar aqui né, na verdade, galera Os códigos, o cucurucho Todo mundo é, é, é tipo a mesma coisa É tipo assim, é tudo um grande teatro da federação e eles só tão ali pra testar, voce, pra, pra testar os residentes Cara, não sei, gente O que vocês acham? Será que tem a chance disso? Até aquele pato. O pato é da federação, então sim. Federação. É... Ah, doideira, mano. Não sei. Eu acho que é 50-50. Bom, não sei. Ah, é, vamos ver. Ó, basicamente, galera, eu vou mostrar aqui pra vocês na tela. Nossa, tá muito alto, pera. Basicamente, ontem, pra quem não viu, o Cell, bicho, ele ele acabou com a com a tentativa dele de entrar para a presidência. Ele meio que se deselegeu. Ele meio que se desqualificou para a eleição. Ele tava com apenas uma vida, né? Pra quem, pra, Acho que todo mundo já viu, né? O Selbit o tava com uma vida porque ele morreu para uma capivara para a explosão da capivara. Daí, ontem, depois, no final do, no final do discurso inteiro lá dele, do, do debate, né? Depois, no final do debate, ele tava tentando. É... Eu não, não sei se. Eu não, eu não acho muito legal ficar falando essa palavra mesmo, que foi um jogo. Mas ele, ele, ele tava querendo morrer no Minecraft, tá bom? Daí, é... só que ele tava numa área protegida. É, ele tava tentando ir de rasta pra cima yeah. no Minecraft. No, okay, Daí, do nada, quando ele tava tentando fazer isso na área protegida, que não tava dando, ele não tava tomando dano porque ele tava na área protegida, uma área de invencibilidade, que era ali no debate. Okay, a tela ficou preta you're... e apareceu essa porra aqui, mano, que a gente não sabe o okay. que é. Até parece que distorce um pouco, tá vendo? Ele distorcendo um pouco aqui, ó. Não sei, mas daí some. E aparece na tela. Federation, é... Informação da Federação. Candida é uma tentativa de assassinato ao candidato. Daí do nada. Pera, pera, pera. Isso aqui é importante. Caralho, é os códigos. Puta que merda. Agora eu percebi, pera. Tá, beleza, aparece essa tela verde, aparece tentativa de assassinato ao, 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 ao candidato, né? E daí do nada vira vira pra noite. Isso aqui eu não tinha percebido na hora. Do nada virou pra noite. E daí ele explode. Só que por ele tá no, numa área de invisibilidade da federação, ou seja, eles erraram, né? Era para ele ter morrido, só que acho que a administração errou nessa parte, foi um erro. Ele não morreu. Ele acessou a câmera na hora, né? Mas, tipo assim, a câmera não tem nada a ver. Mas ele, ele, ele era para ele ter morrido nessa explosão. Mas ele não morreu. Daí ele volta ele tá tranquilo, não morreu. Daí beleza, mano. Então, tipo assim. Cara, agora que eu percebi, velho. É um negócio verde. Mudou de, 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 de dia para noite. E tentou matar ele. Provavelmente esse negócio é dos códigos. E aquele livro pode ser que também seja dos códigos. Cara, eu não tinha percebido isso na hora. Daí beleza, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Daí ele conseguiu, é, se deseleger, ele conseguiu morrer. Ó, isso aqui, aqui foi engraçado. Ó, reparem na, na no Royer, reparem no Royer. You're so sexy. You're so sexy. Don't kill yourself. You're so vou. sexy. You're so sexy. You're so sexy. You're so sexy. No, don't kill yourself. Don't kill yourself. Don't die. I need you. I need don't you. Don't, I, need you. I will never become don't, president. Don't you are so don't sexy. Ai, sei, Vamos jogar pro do my my mugapudu, mano. Ele do nada cantando, mano. tá forte. Bora cantando, I mano já se preparou, se pôs linda, sua amiga lhe amava. Ela saiu de ruma, nada Stop. lhe importou, porque sua noiva ia lhe Como se nada, ela se preparou, no. se pôs linda... Daí ele conseguiu, se deselegeu. Caralho, que difícil morrer! Daí, beleza, ele conseguiu, gente. Daí, depois de tudo isso, tudo mais, tudo mais, ele conseguiu se deseleger e... É... Daí ele chegou na base dele e, e tinha, um, um, tinha, um, tinha um baú com um livro. Esse livro não estava assinado, pelo que a gente sabe, né? Não tinha como saber quem que colocou ali. Não foi player. Pelo que a gente sabe, não foi nenhum player. E esse livro, basicamente, tinha a, essa mensagem aqui. Se liguem, se liguem. Royer canta essa canção é, de Ozuna. Quando eu tinha medo... Uh, não sabia. Muitas graças, Loki. Muitas graças. Não sabia, não sabia. E ele achou esse livro aqui, galera. A música, mano. Performance interessante. Espere para ouvir mais de nós na sexta-feira. Sexta-feira é o dia. O cu trancou. O cu Richas. Sequestro parte 2. É de voltar. Eu não entendi essa parte. Hora de voltar, ele trancou. falou. Vamos dormir na sala do medo. Eu não entendi essa parte, galera. Tipo assim, hora de voltar, hora de voltar para a federação para investigar? Ah, para investigar faz sentido, para é, faz sentido para investigar, faz sentido. Cara, que que, mano, gente. Cara, mano, tem muita coisa pra acontecer no QSMP, mano. Nossa, cara. Mano, eu tô animado pra... eu tô animado, cara. Finalmente eles estão voltando pra ação. Vai voltar aquele, aquele clima de, de live investigando. Que, mano, faz tempo que não tinha, hein, cara? Faz tempo em que não tava tendo essas lives mais Mais nível assim. Eita, pera, o Adriel mandou o TTS, só que tá desativado, galera. Pera aí, deixa eu ativar aqui. Foi mal, foi mal, foi mal. Eu tô falando. Caso sejam mesmo eles. Precisa fazer muito e o que realmente chamou. A fala antes disso explodir o interesse por eles. Pera aí, cortou no meio. Eu vou ler pra você. para vocês. A questão é que os códigos nunca se comunicam no RP. So, é, somente fora dele e por enigmas ainda. Uma coisa que estávamos conversando dos Discord é que, para chamar a atenção dos códigos, caso sejam mesmos eles, precisa, precisa fazer muito o que realmente chamou. A fala antes disso explodir, ou o interesse por eles. Hum, não sei, cara. Eu acho que os Códigos estão observando o Selbit há muito tempo. A primeira aparição para os brasileiros foi para o Selbit. Foi o primeiro, tipo assim, a primeira vez que o Selbit viu o Código foi com, foi, foi, lá na favela, tudo mais. E eu acho que eles estão observando eles há muito tempo, gente. Sim, e sem atacar ele. é. Essa primeira vez foi uma só um observada, assim, tipo sem atacar e tudo mais. Cara, os Códigos é muito misterioso, cara. Que fofo, como o Celbit é amado, sim. Ó, oh, Ariel, eu sempre te chamo de com pronome masculino, mas é pronome feminino, né? Quando eu... se for falar com você, né? Uh, eles estão de oi em nós, estão de oi em nós. Opa, cheguei o que vocês estão falando? Estamos teorizando sobre que o QSMP. É, vendo o que, que vai acontecer sexta-feira com o Celtic, e os códigos estão agindo. Cara, muita, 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 muita coisa, muita coisa. Eu não ligo? Tranquilo, tranquilo. Mas eu vou tentar chamar pelo pronome certo. É... Meu amigo disse que um cara achou o código original, ele tava on, mas... Mas disse que não tem print, o cara disse que ia pegar. Entendi, entendi... Eu, o que eu sei que é que, que é aquela imagem lá, Marco, que tem o código, sem ser o código mesmo, só a skin dele, era uma coisa meio que temporária. Acho que não dá para levar aquilo em consideração na lore. É, aquilo lá é, tipo assim... Foi a primeira ideia, foi o protótipo dos códigos. Dentro do da, da esquema, assim, da, da galera desenvolvendo a série. Então, eu não sei se dá pra levar em consideração, porque. Não, não sei. Não sei o que vocês acham. Os códigos atacaram mesmo com o computador destruído. Então, a gente não sabe se o computador foi reconstruído. Porque ele, os códigos reapareceram, galera, dia 101. Pode ser que eles reconstruíram o computador. Eu não, não vi nenhum participante no lá depois do dia 101. E se o, se o computador foi reconstruído, com certeza os códigos são da federação. Eu não sei por quê. a federação não destrói aquele computador. O Fit foi e o computador tava destruído? Não sei, gente. Tava destruído? Tá a mesma coisa. Mano, então, será que o computador moveu de lugar? Porque, assim, até então, ou ele moveu de lugar ou, ou o computador do Luso não tem nada a ver com os códigos. É um ou outro. O Cellbit foi lá e tava a mesma coisa, entendi. Brigadão por avisar, galera. Tô meio boiando no... no... Nas lives eu não tô conseguindo copiar muito. E aí, sou o Lui. Bem-vindo à live. Uh, pode ter vários, verdade. Real. Ninja, que horas mais ou menos você começa a live? Eu geralmente começo meio-dia, tá bom? Hoje acabou que eu comecei mais tarde, mas é porque eu tava almoçando, então atrasou um pouco. Mas o horário certo de todo dia eu abrir live é meio-dia. Eu abro todos os dias da semana, menos sábado, domingo e quarta, tá bom? É, sábado, domingo e quarta, se eu, for, se eu for abrir live, vai ser uma live mais, tipo assim... Puta merda, aconteceu lore ontem. Eu vou abrir live, sabe? Por exemplo, se sexta-feira... Não, é, acho que sábado vou ter live, vai ter live, galera. Porque sexta-feira vai ter coisas muito importantes sobre o selbit Então, sábado vai ter live pra gente conversar sobre o que aconteceu no dia passado. Então, tipo assim, se não tiver acontecendo muita coisa na lore... É, os dias confirmados pra live vai ser segunda, terça, quinta e sexta, tá bom? Fora isso, é só lives, assim... Inexperado, o, o Luso disse que queria voltar pro O Luso disse que queria voltar pro QSMP? Cara, então eles estão cozinhando. Então eles estão cozinhando, mano. Se o Luso tá pra voltar, então aquele computador do Luso não tem nada a ver com os códigos. E, e provavelmente ele sumiu por conta do Luso. Que da hora. Isso vai ser muito massa, Cara. Isso vai ser muito. Vai ser muito, muito massa. Ah, eu esqueci de postar no Instagram, galera. Eu esqueci de postar lá no Instagram, que, eu, que a live é tá aberta, né? Manda um oi aí no chat pra live, que daí eu vou gravar vocês e vocês aparecem nos stories, tá bom? Fala aí... É... Olha, a minha capinha fica invisível. Porque ela é verde. Dá. Galera, é... livezinha agora. Já, na verdade, a live já começou há meia hora. Eu só tô aqui... Eu acabei esquecendo de gravar os stories. Mas se liga na galera aqui que tá mandando no e pra vocês. Então aparecem na live, tamo teorizando sobre o QSMP. E cara, na moral, tá muito legal. A gente tá falando sobre o Luso agora. Então, mano, aparecem na live que o Luso provavelmente vai voltar para o QSMP. O Selbit tem um encontro com os códigos sexta-feira. Provavelmente os códigos ou a federação, não sabemos ainda. Ai, mano, não sei, gente. Mas aparecem na live, a gente vai ficar teorizando até umas 4 horas da tarde ou 3, não sabemos ainda. Mas a gente vai até aguentar. E cara, tem muita coisa pra gente conversar. Muita, muita coisa. Vambora, mano. Live on, clica aqui no link. Só bora, galera. Agora tem que colocar o link, galera. Pera aí. Obrigadão, gente, por mandar um oizinho no chat. Foi muito legal. Se vocês quiserem ver vocês aparecendo nos stories, é só ver lá no Instagram. O stories já vai estar tá lá. Eu tô tentando ser muito ativo lá no Instagram, tá bom, galera? Tô tentando postar bastante. Uh, tá sendo legal, tá sendo legal Live on Mandem no chat galera, se vocês tiverem teorias mandem no chat que eu vou tá lendo, tá bom? Cara, eu não sei gente, eu não sei Eu, eu tenho que ler para vocês uma teoria que eu, que, a gente, que, eu, que eu postei lá no Twitter ontem, eu acho que nem todos viram Mano, tem muita coisa Ninja Blogueirinha Apocalíptica ativada Ah não não, que eu tenho, eu, tenho, eu tenho que ser ativo, gente, porque, velho, cê... eu, eu não tô conseguindo postar vídeo agora, então pelo menos eu tenho que estar tá postando, postando nas outras redes, sabe? Vai cozinhar? Iremos cozinhar. Eu acho que o Felps não tá entrando muito só para não se envolver na lore, tem algo muito importante que vai acontecer com ele futuramente, sei lá. Será? Será que ele vai, tipo, sumir de novo? Vocês acham isso? Não sei, gente. Será que vai ter esse encontro com o Cell te vestindo cebolinha de carreta furacão? Quê? Oxi. Do nada. Ninja, eu percebi uma coisa importantíssima. Alguns códigos, sim, possuem criativo. Por conta do primeiro código, eu acho que eles estão tentando canonizar. Isso pode ser muito importante pra lore. Eu acho que o criativo e tudo mais é, é, tipo assim, pra ele não morrer, né? Porque, por exemplo, eles não querem que o código morra. Na verdade, vários códigos já morreram. Mas acho que eles estão evitando eles morrerem assim para não quebrar o clima. Uh... Mas eu acho que eles estão. Acho que isso não, não sei se isso tem a ver com a lore, gente. O criativo ou não. Carreta furacão no Kyo sempre vai ser top. Mano, eu não tenho ideia do que vocês estão falando. É só... Carreta furacão, mano. Selbit, <laughs> cebolinha, heroia, Homem-Aranha. Nossa, essa aí é braba. Essa vai ser a dupla, hein, mano. Essa vez você é braba. Vamos fazer. É sério mesmo? Não é? Não é meme do chat? Eu achei que menos meu áudio estourou. hein? Eu achei que não era. Mano, foi mal. Aí. O áudio estourou, galera, É porque tava desregulado aqui embaixo. Foi mal. Foi mal. Louco uh... dois meses, lower. just subscribed for months. pq Valeu valeu Laur. relaxa relaxa faz seus afazeres acho que deve ser a faculdade né foca aí foca aí e bons estudos não sei você uh, está na base do forever ah então é isso ah é coisa do Pack né do, do, do Mike do do Pack eu não sabia mano ah é verdade falando sobre moderação quem quiser, quem tiver interesse em ajudar a gente galera semana que vem uh, vamos ter novos formulários para moderação tá bom e, e o AD passou e atrapalhou o que eu tava falando. Legal. Mas é, semana que vem a gente vai ter no, um novo formulário para vocês fazerem. Ele vai estar tá mais completo e tudo mais. Então, quem se inscreveu no anterior, se inscreve de novo, tá bom? É muito importante. Uh, então, se você quiser ter certeza de, de não perder é, o formulário, Entra no do Discord, tá? O Discord lá, é, se você tiver com as notificações ativadas, né? Com cargo de notificações, você não vai perder. Então é isso, galera. Teremos formulários para moderação. Você viu o Richards explodindo o trem? Cara, eu vi que, que teve um trenzinho que bateu com o trem e explodiu. Só que eu não entendi o que estava acontecendo, mano. Será que os códigos vão atacar a POM é, para ela perder uma vida? E em seguida fazer um grande ataque com mais, com mais de um código? Eu acho que não. Eu estou realmente acreditando que os códigos não vão querer matar assim de uma forma. Eu acho que eles estão querendo deixar todos os ovos com uma vida só. E provavelmente eles vão tentar entrar em contato com o Cellbit. Eu tô bem animado pra sexta-feira. Eu, eu espero de verdade que sexta-feira seja o primeiro contato pacífico, né, entre os players. Cara, imagina do nada os códigos começam a conversar com os players, mano. Tipo, os cara, os códigos serem aliados ou terem um contato, sabe? Meio que você conseguir negociar com os códigos. Ia ser muito legal, velho. Podes fazer a dança Quackery Paga Ela Servidor? Não sei. Não sei dançar. Tem que, Tenho que ver. Nossa. No, ah, é verdade. Postei lá no Discord uma teoria sobre esse livro do Selbit e outras sobre o fit no uh, Vou lá ver, vou lá ver, aí. Ah, é, pra quem não sabe, lá no grupo do Discord tem chat sobre teoria do QSMP também, tá? Ó, a Arganaz mandou lá. Na live de ontem, o último debate, uh, vimos que alguém deixou uma mensagem para a Selbit que dizia: performance interessante, espere para ouvir de nós na sexta-feira. Uh, o livro não tinha nome nem info sobre quem havia escrito. Muitas pessoas falaram que a federação ou os códigos. Inicialmente eu pensei que era o grupo que contratou o Fit, porém esse grupo não parece muito ter contato com a ilha. Já que eles contrataram o Fit justamente para conseguir informações. O único ser misterioso que já apareceu na ilha e não tinha nome foi o cara que falou com o Maximus e pediu para ele construir a Sofia. Tenho quase certeza que ele será quem irá aparecer nesta feira para falar com o Celt. Agora se faz parte do grupo ou organização que contratou o Fit. Vamos descobrir depois. Cara, isso é muito bom. Essa teoria é muito boa, Renan. Né, eu também acredito nisso. Tipo assim, ou é os códigos. Eu acho que tem muito mais chance de ser os códigos. Porque quando quando ele foi tentado... Quando teve a tentativa de assassinato, o tempo mudou. E, ficou, e apareceu uma tela verde, né? Pode ser que sejam os códigos. Mas tem muita chance de, desse, de ser esse cara aí. Que eu acredito que esse cara... Não, não sei, na verdade. Não, acho que não é o Fitch, velho. O Fitch tá, em, o Fitch tá aí na França. Não pode ser o Fit. Não é o Fit. Cara, não é o Fit, mano. É, o Fit já tá lá na França, ele não vai, ele não vai entrar na lore agora. Doideira, mano. Então, então aquele cara, se não, se ele aparecer, a gente tem a certeza que não é o Fit. Pelo menos não não tem como saber, mano. Pode ser um dublê, sabe? Pode ser alguém que esteja agindo como se fosse o fit. A gente não tem como saber dentro da lore. Ô, louco, ODM, obrigado pelo hype! Obrigadão! Sejam todos muito bem-vindos, todo mundo que chegou pela live do Odemi. Pra quem não sabe, o Odemi é moderador do Celvet. Uh, conheci ele pelo Twitter. Muito obrigado de verdade pelo hype, gente. Muito obrigado, Odemi. E seja bem-vindo, espero que você goste de live. Estamos uh, aqui conversando e teorizando sobre o QSMP. Uh, eu acho que é isso. Tamo falando sobre o que aconteceu ontem na live do Selvet. E, cara, nossa, na moral Explosão de gente, mano A gente tem que... Eu tô muito animado pra sexta-feira, velho Vai ser incrível, vai ser incrível, vai ser incrível Vocês querem... Vocês querem mandar suas músicas, galera? Daqui a pouco eu vou liberar a fila pra vocês enviarem suas músicas no Song Request, tá bom? No Spotify E aí, gente? Sejam todos muito bem-vindos Boa tarde Como é que tá aí na semana de vocês? Fim de semana tá chegando qual a sua opinião? Sobre o que? Sobre o quê? O que você acha que vai acontecer? sexta? Então, a gente estava teorizando que ou os códigos vão entrar em contato de forma pacífica com o Celbit, ou o cara que, que entregou os planos da Sofia. Sabe aquele cara mascarado? Até então eu estava achando que esse cara mascarado tinha relação com o Fit. Porque, pelo que a gente teoriza, o Fit está usando a antena da Sofia para entrar em contato com aquela pessoa. Só que o Fit tá indo na França, então pode ser que não seja o Fit. Eu acho que tem muito mais chance de ser os códigos. Por quê? Bom, basicamente ontem o Selbst sofreu uma tentativa de assassinato durante a eleição. Durante o debate, né? E, do, e daí, quando ele foi explodido, quando ele foi tentado é, o tentado assassinato, né? Eu falei errado, mas provavelmente é alguma coisa assim. Quando ele teve a tentativa de assassinato, quando, quando ele quase morreu, é, essa tela que apareceu, galera. Essa tela que apareceu, que, mano, lembra os códigos verdes e tudo mais. Daí a tela sumiu. Pareceu muito um bug isso aqui, pareceu muito um bug. E daí do nada, se liga no céu. Isso aqui tá de dia, ó. Tá de dia. Apareceu. In é, Inteligente, tipo, informação da federação. Teve uma, houve uma, tenta é, houve uma tentativa de, não, tipo, tentativa de assassinato a um candidato. Daí do nada, vai do, do dia pra noite. Ele tá olhando pro chão. Daí tá pra. tá indo de noite, ó, tá vendo? Tá, tá indo mó rapidão as nuvens. Então, assim. Isso aqui é, é a marca dos códigos. Essa aqui é a marca dos códigos. Então pode ser muito que seja um contato pacífico com os, o Selvit. Ou um ataque, né? Pode ser que ele morra pro código e tudo mais. Não sabemos ainda. A gente tem que ver sexta-feira o que, que vai acontecer. Mas, mano. Mano, mano, mano. Buenos dias. Está cheirando muito os códigos, mano. Daí, beleza. Depois disso, algo explode ele, ó. Algo explode ele, só que por ele estar tá numa área de de invencibilidade, por, por ele estar aqui nessa área que não pode pvp, ele não morre. Ele, ele entra na câmera, mas depois ele volta, ó. E ele tá vivo. Ele não morre, nem sofreu dano. Ele tava sem armadura nenhuma. Então tipo assim, a federação, a administração do que ou ela errou não. e tipo assim tentou assassinar o Selbit, é, a federação tentou assassinar o Selbit e esqueceu desse detalhe que ele é imortal ali dentro, ou não sei, mano. Não sei o que pode ser, velho. Cara, tem muita coisa. A cada dia, o que eu sempre me dá mais ansiedade, mano. Tá rolando muita coisa, mano. Tá rolando muita coisa. Nossa, velho. Que que é isso, velho? Mandaram um negócio... Mano, mandaram... Que que é isso aqui, galera? Esse aqui é o penteado novo do Royer, mano? Mano. Meu Deus, é Na moral, velho. Ai, ai, mano, na moral. Esses negócios da a comunidade fazendo esses memes é muito bom, cara. Belíssimo, belíssimo, mano. Belíssimo, mano. Calvar o meu royer. Calvaro meu, meu royer. Vocês querem mandar as músicas, galera? Vocês querem mandar as músicas? Eu libero aqui. E aí Ti, como é que está? Bem-vindo à live! Sim? Beleza, ó, pra quem não sabe, aqui na live a gente tem um sistema de que vocês podem enviar as músicas de vocês. É, se vocês assistem a live do Forever, vocês sabem mais ou menos como funciona. Basicamente, aqui é no, no lado... Eita, pera, eu dei muito zoom. Aqui tem o chat, tá vendo? O chat de vocês aqui tudo mais. Se vocês vierem aqui nas fedoras, que são esses chapéuzinhos aqui, você pode resgatar o Song request, que tá aqui na direitinha, tá vendo? É o símbolo do Spotify, porque só pode música do Spotify. E aqui você manda o nome da música e o nome do artista, ou o link do Spotify. A música só pode ter 5 minutos de duração, tá bom? Só, no máximo, 5 minutos, porque é para dar chance pras outras pessoas enviar as músicas e tudo mais, e você não enviar uma música longa e tudo mais. Então, enviem as músicas de vocês, e vocês só podem enviar cinco músicas por live, entendeu? Então, escolham as cinco melhores músicas de vocês. Pode funk? Pode, mas, tipo assim, uh, não envia funk, assim, muito... A letra 100% sobre o sexo, porque eu não gosto muito, então... Uh, Provavelmente vou pular. É, se for um funk assim mais tranquilo, o ritmo do funk é muito bom. Eu gosto do ritmo. Só que a letra a letra pega um pouco, sabe? Vai batata, bota carrossel, eu irei chorar. Tá bom, ó. A recompensa está aberta. Enviem as músicas de vocês. É isso. Nossa, o Cavani mandou na hora, mano. O cara tava ali já no Ctrl C Ctrl V ali na musiquinha, mano. Tá pega, cara. Os caras tão rápido hein? Nossa! A galera já tá enviando tudo, mano. Vambora, galera. Vambora. Obrigadão, hein? Todo mundo que tá enviando. Uh, se você... você pode ver qual que tá a posição dessa fila no exclamação pós. Se você excla... mandar exclamação pós de position, você consegue uh, pegar ali e ver onde tá a sua música. Não consegue usar? Por que, Gui? O que aconteceu? Você tá com os pontos? Tem que ter 250 pontos. É, se você não tem 250 pontos e não segue o canal, quando você segue o canal, você ganha os 250 pontos. Então, se tiver alguém escutando eu, que eu tô falando aqui, e não segue o canal, chegou agora, né? Uh, seguindo o um canal, você ganha os pontos. Se você quiser, você pode parar de seguir depois, a escolha é sua. Você não perde os pontos. Uh, Lembre-se de só seguir o canal se vocês gostarem da live e tudo mais, entendeu? É, ganha 300. Quando segue, ganha 300. Daí você ganha, você gasta 250 pontos e sobra cinquentinha lá. Daí você vai ganhando mais assistindo a live e tudo mais. Vocês têm mais alguma teoria, galera? Tem teorias? Manda aí no chat aí que eu tô lendo. Só não manda teoria muito longa porque acaba que daí eu vou ficar lendo uma, um parágrafo gigante. Vou seguir. Boa, boa, Purple. E aí, Purple, bem-vindo à live. Como é que você tá? Uh, deixa eu ver lá o, se o story foi postado, galera. Foi postado, foi postado. Deu certo, deu certo. <laughs> Let's go. Deixa eu ver o chat. Uh, eu tenho 6k, só que não consigo clicar. Tenta dar F5 na página, tenta reiniciar. Eita! Brigadão, tio! EU, eu sempre quebro quando que esse bot falando, mano. Eu acho que o Ninja Gui é o tenho certeza. Ah, não, tio, não, não. Deu exposed mesmo? Exposed mesmo? Obrigadão. brigadão, tio, Obrigadão pelos 50 bits. Ah... Uh, espero que você esteja gostando da live mano muito obrigado de verdade gente todo apoio ó mandar o gril hein grilo é brabo demais hein há muitas hipóteses de quem seja mas e se e se for a alma ou o espírito de algum participante que esteja morto ou desaparecido iria ser incrível se fosse o Wilbur tentando ah uh, trazendo uma informação incrível cara ia ser muito inesperado e ia ser muito foda se fosse isso sei lá um participante cara ia ser muito louco mano mas o Wilbur não morreu gente então tipo assim não sei se ele... seria ele que apareceria. O Quaker uma vez falou que o Dante Demi, tipo, entre morreu, mas eu acho que ele também não morreu. A gente não tem nenhuma morte canônica ainda. Quem sabe seja, tipo, um, um, antigo, um antigo antigo residente da ilha tentando entrar em contato, né? Pode ser qualquer coisa, literalmente qualquer coisa, mas eu acho que o mais provável é os códigos. Nossa, eu tô falando muito rápido. Hoje eu tô, hoje eu tô rápido, hein, galera? Ah. Uh... Gente, tem alguém aí na live que, que, tipo assim, essa é a primeira live que você tá assistindo minha? Tipo assim, que você não me conhece e tudo mais? Hoje você tá muito rápido, let's go, let's go. Obrigadão pelos dez, T just cheered 10, Zolt. Eu, eu, bits. eu. você tem bastante Conheço pelo Twitter. Então é a primeira live, mas você já me conhece pelo Twitter. Legal, legal. Bom, é, eu vou me apresentar então pra vocês, tá? Pra vocês me conhecerem. Basicamente... É, eu sou um criador de conteúdo focado em Minecraft. Comecei a postar bastante coisa sobre o QSMP lá no Twitter quando o QSMP começou, né? Quando começou a ter mais movimento da comunidade brasileira. E eu sou um criador de conteúdo que tô migrando meu conteúdo para inglês. Então, ou seja, logo, é, toda sexta-feira a gente já tem um cronograma de live mais ou menos definido. Vou postar ainda lá no Twitter. Mas toda sexta-feira a gente faz uma live 100% em inglês. Nessa live eu não posso falar português, entendeu? Porque eu tô migrando. Em breve, em breve, lá mais pra frente, quem sabe mais para o final do ano, a gente começa a fazer lives só em inglês. Todas as lives vão ser só em inglês. Vai ter a legenda por um tempo, depois vai remover, mas é a legenda vai estar tá de português, vai estar tá em português para vocês entenderem. A minha ideia é migrar o meu conteúdo para ter mais, mais é, oportunidade de criação de conteúdo. Abre muitas portas criar conteúdo em inglês. E aqui no live a gente, a gente quando, apare... quando a gente vai jogar algum jogo a gente fala em inglês. Então tipo assim mais pro finalzinho da live. A gente vai jogar um pouquinho de hardcore. Daí no hardcore ou em outro jogo, a gente sempre fala inglês. Ô louco, obrigado pelos outros 10 bits. Exatamente, exatamente. te mandou assim. Eu vou ler pra vocês porque ele falou com sotaque inglês. Esse é o tal do Ninja 10 Ele é muito legal e tá tentando. É migrar o conteúdo para inglês porque ele quer se tornar um criador de é, maior de conteúdo exatamente não é nem questão assim de crescer mais a questão é que uh, para eventos por exemplo você, acho que você, a, acho que a maioria da galera que conhece o Minecraft Championship que é um, é um evento de de games que acontece lá fora na Gringa que tipo assim nunca eu nunca vi nenhum brasileiro participando disso então tipo assim a minha ideia é conseguir crescer lá fora no cenário inglês e quem sabe até representar o Brasil lá fora porque cara Seria incrível. Então essa é a minha ideia: migrar o meu conteúdo para inglês. E, cara, seria muito legal. Seria muito insano. É... Então, assim, vocês vão ver. Vão me ver falando inglês em várias partes do Twitter. Em vários momentos aqui da live eu vou estar conversando com alguém no chat que precisa que eu fale inglês. E tem a legenda aqui para quem não entende português. E, e de vez em quando, hoje a gente vai fazer uma. A gente vai fazer o duolingo na live. A gente sempre faz uma lição de Duolingo na live. Eu estou aprendendo espanhol no duolingo. Então a minha ideia é criar uma comunidade assim em volta do amor e que esteja interessada em aprender línguas. Essa é a minha ideia. Uma comunidade em volta do amor que gosta de aprender línguas novas. Essa é a minha ideia. t you've 43 acham? just cheered 10 bits. I'm this bot only speak in English. NinjaGeek and want to be the representative of Brazilian's creators. Yeah, uh, I want to create content in English uh, as T said in the bits. Thank you so much for the 10 bits. Uh, t eh, yeah, basically I want to represent Brazil outside the, the Brazilian community of Minecraft, and I really want to create content and make live streams to and know the people that I admire, like my uh, I think the people that I most want to é know is Fuse. Fuse is amazing. Eu quero muito conhecer o Fius um dia. Nossa, velho. Eu gosto muito da live dele. A vibe da live dele, tipo assim, é, é muito foda, mano. É muito assim uma, uma, é uma comunidade incrível que ele formou. A galera chega na live dele, é, renova o sub e fala assim, ah, Fiusa eu consegui uma promoção naquele emprego que eu te falei ano, é, no mês passado. Eu fui promovido. Daí ele fala, nossa, vambora, caralho. Tipo, é uma vibe assim de família, uma vibe de amor, sabe? A live do Filza é um ambiente muito carismático, assim. É muito fofinho. Daí, eu amo essa vibe, tipo assim, eu quero fazer uma comunidade nesse nível. Que, que joia, muito joia, mano. Daí uh, e também a comunidade do QSMP, galera. A comunidade do QSMP me abraçou de uma forma bizarra. Tipo assim, todo mundo é muito fofinho na comunidade do QSMP. Pelo menos a galera que interage lá no Twitter é muito amor, mano. Eu tô muito feliz de estar tá migrando e a galera tá apoiando tanto. Com azul. A comunidade dele é maravilhosa mesmo. Eles estavam é, fazendo, eles foram correndo pro chat do Forever falar que amavam ele. Que fofo, velho. Ah, fofinho. Amo é vocês, gente, de verdade É isso, me apresentei, se vocês tiverem alguma pergunta Manda aí uh, Vocês querem que eu abra uma caixinha de perguntas lá no Instagram? Daí vocês mandam a caixinha de perguntas E depois da live eu respondo, pode ser? É, Para ficar mais organizadinho E tudo organizado lá eu vou, eu vou abrir uma caixinha de perguntas lá no Instagram uh, Daí vocês enviam uh, As perguntas E daí depois da live eu faço os stories Respondendo certinho, tá bom? Eu vou gravar aqui, ó, quer ver? Uh, deixa eu pensar o que eu vou falar Aí galera, tava conversando aqui com a galera da live E tipo assim, tem muita gente na live agora Que acabou de me conhecer Então tipo assim é... Eu vou abrir uma caixa de perguntas nesse, nesse stories aqui é, Vocês enviam Profi perguntas pra, pra mim. Daí, depois da live eu respondo, tá Provavelmente vai chegar muita tem gente me pergunta perguntas. Aqui, Pra me conhecer Então tipo assim, se você chegou aqui no, no Instagram uh, Por causa da, da live E tá mandando a sua primeira pergunta Tá interagindo comigo pela primeira vez Me avisa aí no, na, na pergunta Bota no finalzinho, ah, Cheguei pela live, não sei. Então manda aí suas perguntas aqui nesse, nessa caixinha. E é isso. É, pode fazer perguntas o que quiser. Vamos vamos conhecer mais, bora. Bora conversar. E se quiser conversar comigo, manda mensagem na DM também que eu respondo todo mundo, tá bom? E é isso. É, falei demais. Mandei, mandei. Deixa eu, deixa eu ver o que o te mandou. Eu não vi, gente, pera aí. Já eu posso lá, hein? Só pra ficar é, em primeiro mesmo. Abre a caixinha de perguntas, tem muitas perguntas. Manda lá. Vocês podem enviar quantas perguntas vocês quiserem, tá? Não é só uma por pessoa e tudo mais, entendeu? O e, ícone e acessível? Não... Gente, eu não sou famoso, gente. Eu não sou famoso. Então, diz assim, eu tento ser o mais acessível possível, vou, vou manter isso até, até eu conseguir. Eu sei que uma hora eu não vou conseguir ser tão acessível, porque é, é meio que impossível. É, você tirou uma foto com o Edu? Sim, eu tirei uma foto com o Edu, o BRK e o Edu. Foi lá na BGS. Foi muita... Mano, eu conheci muita gente legal lá, velho. Foi muito, muito massa. Deixa eu criar aqui uma caixinha de perguntas. Manda a pergunta. Vambora, vambora. Eu mudei a foto de perfil hoje também. Fiz um post hoje. Um dia, um dia eu vou pra BGS. Vambora, de Quando tu for, vamos tirar uma foto junto. Vai ser muito legal. É, bom, gente, postei o Ainda, Quer dizer, ainda tá sendo postado. Para quem não viu, o, alguém falou aí no chat sobre a foto com o Edu. Aqui, ó. Eu e o Edu. Ai, não tá focando, aí tá tudo feio a imagem. Nossa. Eu vou mostrar no. no, no vou mostrar no navegador, mano, que é melhor. Oh my god, Ninja 10 my favorite streamer. Let's go, let's go, T Aqui ó, gente, o. O Instagram, foto com o BR Teve muita gente, cara. Teve o Bruno Correia, que é o o cara lá que, que, que grava com o Felipe Neto e tudo mais. Teve muita gente, foi muito legal. Ah, eu tirei foto com o Guachinin também, não sei se tem aqui. Eu não sei. Sabe o Guache? O Guache que, que geralmente faz live com o Alan Zock e tudo mais. Eu não sei se eu ó se tire... oh. Mano, teve muita gente, foi muito legal esse evento, cara. O Digo, o Digo, o Digo, o Digo. O Core? Sim, cara. Nossa, é muito legal, cara. Uhum. Deixa eu ver. Aqui tava o stand da, do Genshin, cara. O Genshin é muito bom. Quem sabe a gente joga em uma live aí um Genshin Impact. Eu jogo, no, eu jogo de vez em quando, é muito bom. O Flow. Cara, essa viagem foi muito legal. Se vocês quiserem ver como foi, tem todos os stories aqui, tá bom? Ó. Tem os stories aqui do dia 0 até o dia. Ah, uh, 5, não, dia 7, dia 7, dia 7 Tem todas as stories aqui salvos Ah, uh, bem legal, mano Ninja em todas as fotos É, eu fiz a mesma pose porque eu queria fazer uma montagem Tipo, botar todas as fotos uma, uma em seguida da outra, né Com a mesma pose Mas não deu muito certo, eu acabei desistindo dessa ideia Mas não tem problema, eu gosto dessa pose, é bem legal Ah, uh, Guaxuxu, eu tirei foto com ele Deve estar nos stories do, dos dias lá Eu acho que não fiz post, talvez Não sei, gente mas sério, eu acho é muito legal, cara. Uh... Eu acho que foi, hein, galera. Deixa eu ver se eu postei o negócio. Aí, galera, caixinha de perguntas postada tá aqui, ó, tá vendo? E <laughs> tá ficando invisível porque tem um chroma aqui atrás do vídeo também, ó. Mas ó, vocês conseguem ver ali que tá a caixinha de perguntas aqui. Vocês clicam aqui, vocês podem enviar as perguntas de vocês. Não tá tão bem, não dá pra ver muito, na verdade. Mas é, vocês podem enviar as perguntas de vocês, tá lá. E bora teorizar. Se tem alguma teoria, manda aí para mim a teoria. Se tiverem alguma teoria interessante. T1243 just é muito humilde dando, é, dando chance Edu e Gaxi entre uma e pro é, Entre muitos outros tirar foto com você. Que? Não, eu que tirei foto com eles, pô. Eu que tirei foto com eles. What Não é muito uma teoria, mas eu acho que os códigos vão aproveitar o sistema de TP do Forever. Ele fez um fora da sala do fichas. Então os códigos podem entrar. Como assim? T1243 just shared 10 bits. VCE Mount Famoso. Alice dever ter ficado felizes. Não, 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 não. Eles pediram autógrafo, tô brincando. Eu, eu, eu só tiro foto mesmo, a gente não. Quem sabe no próximo BGS eu peço pra eles assinar alguma coisa, tipo um chapéu. Que eu, eu tenho um chapéuzinho. Quem sabe, quem sabe. Uh, então, o Forever fez um sistema de TP do Ninho na base do secreta dele. Caraca, que ser é perigoso, hein? Isso é perigoso, hein? Eu nem sei escrever pra falar isso. <laughs> ó o cara, ó o skill, velho. O que, que o batatinha tá dando risada? O que, que o batatinha tá dando risada aqui, ó? que ela tá dando risada? Não entendi, não. Ele se... É, então. O Selvix se eliminou da, da candidatura, vocês viram, galera? Cara, eu. Tô... eu... Foi muito épico, foi muito épico. Chapéu de pagodeiro não é pagode. É uma fedora. Olha isso, gente. Não é um chapéu de pagode. Não é. É isso aqui, ó. A ideia é o meu personagem. Ele usa esse chapéu aqui, ó. Olha que estiloso, mano. Olha esses caras aqui, que estiloso. Eu não sou bonito, né? Mas, tipo assim. Cara, não, esse aqui não nem tanto. Esse aqui não é tão legal, não. Mas, tipo assim. Fica muito chique, mano. Parece uma vibe assim, sei lá o que, mano. é Noir, sabe? Antigo. Eu gosto muito dessa ideia. Mas parece muito chapéu de palha o meu. Olha esse aqui, velho. Eu esqueci o nome desse ator. Alguém sabe o nome desse ator? Eu acho que é um ator. Do Pirata dos Caribes. Ô, louco. É... Opa, boa, dar... boa tarde. Primeira vez aqui na sua live. É, mas sempre vejo seus tweets. Valeu, Batata, batata, meia. batata meia. Brigadão. Fico feliz que você tá gostando da live, que você gosta dos tweets. Espero que você esteja gostando da live, na verdade, eu não sei. Mas, brigadão de verdade, espero que você esteja cu curtindo. Eu não entendi porque o Selbit se matou, eu não tava na live na hora. Ele não Detail quer concorrer para Ele não, não quer concorrer pra... Assim, e Vários modelos correm ao de ver. <laughs> ah não, ti. Ah, mas, basicamente, galera, o... brigadão pelos 9, ti. O, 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 o Selbit não queria se tornar presidente, ele não quer. Então, por isso que ele se tirou do jogo. Ele queria ajudar o, o Forever, ajudou pra caramba. Daí no final ele se tirou da, da eleição. Foi por isso. E, mano, deu muito bom. Você é de que cidade? Eu sou do Paraná, galera. Da região, assim, de Londrina. O Selbit é muito da hora. O Selbit é, bo é bom, mano, é bom. Oi, chat, boa tarde. Tudo bem com vocês? Tudo bom. E vocês? Como é que você é tá, Mian? Ahn. Uh... Bom dia, batatas, como vocês estão? É verdade, tem duas batatas ainda agora no chat. Várias batatas. Tem uma mínima impressão que o Forever não vai ganhar? Cara, existe a chance, né? Depende dos votos, depende do desempenho de cada um. Eu tô torcendo pro Forever ou o Mike ganhar. O Mike eu acho muito difícil, porque ele tá levando mais no meme. Mas o Forever, velho, ele tá levando muito a sério. Eu acho que ele ganha sim, gente. Vou tentar desenhar os emotes aqui. É, tô ouvindo, mas vou fazer, falar menos. Tranquilo, Ti, brigadão. É bom desenho aí pra você. E até depois. Brigadão de verdade pelos beats, Ti. Brigadão de verdade. Isso ajuda muito, muito, muito o canal, velho. É, qualquer coisa é só mandar em chat que eu tô tentando ler todo mundo, gente. Vou até beber uma água aqui. Pô, é, sendo sincera, além do toil, os outros não, tem, não vão fazer nada de bom. É, não sei. Eu acho que ou a baguera. A baguera se retirou, né? A baguera não vai mais, né? Cara, eu fiquei triste, hein, mano? A baguera ter se retirado. Tipo assim, ela saiu por causa do. do meio que do rage, né? Do hate, né? Ela se retirou? Pelo que eu vi, sim, galera. <coughs> Não vai, o Etoris disse para ela voltar. Então será que tem chance dela voltar, galera? Ela tava tomando um hate muito desnecessário. Entendi. Vamos ver o que vira. A gente tem que esperar agora, galera. Não tem nada confirmado. Esperem até sair alguma coisa oficial. Acompanhem a live dela. É, deixem bastante amor lá no chat dela, por favor. Tipo assim. Por favor, não deem hate. Tipo, eu acho que ninguém aqui da live. É alguém que vai dar hate, mas tipo assim. Tenta apoiar, tenta mandar um coraçãozinho na live, alguma coisa assim. Isso já. Já faz muita diferença. Tu viu o do, do IPR? Eu vi que ele postou lá um textão. Eu vi mais ou menos a galera tava falando sobre essa treta aí lá no Discord. Uh, bem paia, mano. Eu espero que se resolva da melhor forma possível, cara. Esse pessoal fica dando hate não tem coração, não, é. Acho que acho que tem. O Forever também vai encontrar ela pessoalmente. Ela, ele não iria deixar ela existir assim, é verdade. O Purple mandou um ponto aí muito brabo. Eles vão estar eles tá lá na Twitch conjuntos. Provavelmente ela volta assim, galera. Eu, eu acredito que ela não vai desistir da, da lição, não. Então, eu acho que eles vão conversar, vão interagir entre si. E, cara, eu espero que que dê tudo certo. Vai dar bom, vai dar bom. Eu tenho que sair agora, Vou até outra live Até, até, Tsar, amanhã tem live, tá bom? É, a próxima live vai ser amanhã A gente vai conversar um pouquinho também sobre o QSMP E sábado provavelmente teremos também Domingo provavelmente não Domingo provavelmente não teremos live Uma... É, teve umas tetas lá, galera, mas Agora o negócio é, não tacar tá em hate ninguém Independente de se alguém tá errado ou não Só vamos esperar Eles se resolverem não interfiram. É, só vamos esperar a se resolverem, que vai resolver. E, e a gente tem que torcer agora pra ele se... Tipo, todo mundo se resolver de uma forma que dê tudo bom para todo mundo, tá bom? O que todo mundo mandou um sininho? É verdade! Amanhã live inteiramente em inglês. Amanhã é live 100% em inglês, tá bom, galera? Vai ter a legenda em português para vocês. Mas eu só vou poder falar agora em Agora que não inglês, tem tá bagueira, bom? vai só ter forever? Se ela sair, vai ser chato. E sexto grande evento é que todo mundo, todo mundo do QSMP vai ir pro Fortnite e o Cocurucho vai mostrar que é P no meu bruma é, é, exatamente, exatamente. Todo mundo vai pro Fortnite mandar um x1, e isso aí, velho. Ai, ai, mano, na moral. O TTS é o depois? É atrasado? Boa tarde, boa tarde! Aiás, como é que você tá? Bem-vinda, bem-vinda. Ou bem-vindo? Uh, ia, ser, ia ser muito focado? É, o Kukuru ia ser o primeiro alvo, mano. O primeiro, a primeira kill do, do, do Fortnite. O que achou do debate? Ontem eu não vi muito, mas eu achei o final, quando o Sabbath saiu, bem bom. Tipo assim, abriu muita coisa para lore. Eu tô bem animado por causa disso. Eu não vi muito sobre o debate porque ficou meio que andando em círculo, daí eu acabei saindo. Mas, cara, eu tô bem animado, tô bem animado. Ai, vai, vambora, mano. tô tô bem... Tô bem hypado, cara. Loco. Ah, não. Ah, não. Tô falando que o Gui se ele é, é... Se acha... Se acha que ele treina Fortnite, por quê? Pra ganhar nesse grande evento, que com certeza vai acontecer. Claro, claro. Claro. Bem-vinda. Mas quando ele não conseguir. É, sim, eu achei que. Nossa, eu achei que ele ia ser impedido de. de. de, de morrer. não Mas deu tudo certo, deu tudo certo, deu tudo certo. Galera, é, a na Twitch. De meia a meia hora eu tenho que passar o AD. É, bateu uma hora de live, então eu vou ter que passar o AD de novo. Daí eu vou aproveitar, tomar água, e no banheiro. E deixar a música aqui tocando. Lembrem-se que vocês podem enviar as músicas de vocês. Já temos 27 músicas na fila. Envia aí que até o final da live sua música vai tocar. E você pode ver a posição da sua música com exclamação pós. Daí você pode ver a posição que está a sua música. É isso. Vou passar o AD, vou no banheiro. E daí depois a gente continua conversando sobre o QSMP, tá bom? Já voltamos. Fiquem aí com o, o, a cabeça do Ninja Gui batendo no canto da tela. Vamos lá. Já volto, já volto. Que isso? Baderna, baderna de emoji. Que isso? Ai ai, hein? Ai ai, hein? Tô brincando, hein? Pode sim, pode sim, tá bom, galera? Quando eu saio, vocês podem me ficar mandando emoji. Só não manda flodando, manda assim como aconteceu agora. Que é legal. E. Não sei de nada. Eita, bicho. És broma, és broma. És Ah! Outra coisa também. Lá no grupo Discord, a. Eu não lembro. Ah, a Cecília? A Cecília criou. Ela mandou é, áudios pra gente adicionar uh, no Soundboard. Ou seja, quando a gente tiver em call lá no Discord, que a gente entra de call, em call de vez em quando. Aqui, ó. Eita, bicho. Cadê? Discord. Aqui, ó. Aí, gente, tô tentando, tô tentando, calma. Aqui, ó, no Discord tá aqui, tá vendo? Uh, se eu tiver aqui na Call, por exemplo, na Call Duo, e eu tiver aqui é, conversando com a galera, eu posso vir aqui no Soundboard e selecionar o som dos cucuruchos e tudo mais. Aqui também tem o som do Nomamis, quer ver? Eu vou até mutar aqui a música. Ó, eu escuto o som do Nomamis. Você pode tocar o som quando a galera estiver aqui na cal. Muito um, bom. So <laughs> então... daí, daí tem o Yes, o yes. No. Why? <laughs> I don't know. Maybe. Hey, I'm part of the QSMP Census Bureau. Broma, broma. É, broma, me é broma, é broma. Nossa, esse aqui tá muito baixo, mano. Esse aqui tá muito, muito baixo. Ai ai, peraí. Opa, obrigado, skill, mas. Calma aí. Você deu um timeout na pessoa de 300 mil segundos. Da acho, que, acho que foi muita coisa, mas tá bom. Deixa aí, deixa aí. Tem um famoso, né? O cueque coque. O famoso. Hahaha. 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 Muito bom, velho. Era isso que eu queria mostrar pra vocês. Legal, né? O que vocês acharam? O que vocês acham? É, a gente tá adicionando mais sons, tem mais espaço para mais sons. Mas. É, tranquilo, tranquilo, foi misclick. De boa, de boa, de boa, relaxa. É, a gente vai adicionando mais sons, com o tempo, nem todos são focados no QSMP. Uh, a gente vai adicionando sons, os melhores sons e tudo mais. É bem legal, mano. Então se quiser entrar no Discord, o link tá aí no chat, tá bom, galera? É bem legal. Eu tô sempre conversando com vocês lá também. Eu tô, eu tô tentando ser o mais excessivo possível, mas isso acaba me sobrecarregando às vezes. Uh... E é isso. Bebe água aí, pô. Pedra no rim, não, né? Aí é foda, Mandou água, mano. E expectativa pelo Among dos streamers do QSMP, mano. Esse é. Mano, eu acho que vai acontecer em algum momento. Só tem que esperar os eventos acabarem, tipo o, a passar o evento do. É, da TwitchCon né, lá em Paris, e eu acho que vai, vai tudo se, se ajudando, ó. vai estar tá, vai tá tudo se alinhando. <coughs> boa tarde, boa tarde, Gui. Como é que está? Bem-vindo live. Clamando de beber água, tem que dar o exemplo, Lindy. É verdade. Bebam água, galera. Bebam água. Nunca falei nada, não. Nunca falei nada, não. Quatro dias de TO. Tá de boa. Tá joia. Ai ah, é. Vai que a pessoa, tipo, acabou de chegar na Twitch, né? Tipo assim, eu acho que. Eu acho que é normal. Tem uma galera que spama sem querer e tudo mais. Então, acho que não tem problema, não. Aí, pouco tempo de timeout tá safe. Que que eu tenho? Tem uma pequena especulação sobre a Order da, a, da Federação. Tipo, or, a. A Federação? Geralmente o, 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 o padrão para coisa assim só uma semana, quatro dias tá safe. É, nas lives grandes, né? Oh, verdade, hein? cadê a morte, né? Falando pra galera tomar água, mano. O, o Bad não fez mais esse RP. Foi engraçado aquela época. O TazerCraft vai fazer live hoje? Não sei, gente. Alguém sabe se o TazerCraft crash vai abrir live hoje? Provavelmente sim. Se não for abrir live hoje é amanhã, porque amanhã tem coisa, né? Não sei se é amanhã. É, é amanhã que vai ter o, a festa na casa do Forever? Os caras vão dar uma festa na casa do Forever só porque ele não tá lá, mano. Muito bom, cara. Grim Reaper, é verdade. O que seria Grim Reaper? Que, qual que é a tradução? sei que é Reaper, é ceifador, mas o que é Grim? Ah, o ceifador sinistro. Não. É só um ceifador. É só um ceifador. É morte, é só o nome mesmo. Lembra, é, lembrando que vocês podem mandar, mandar suas músicas, tá bom, galera? A festa secreta na base do Forever, é. Não, ele, vai ficar, ele vai ficar bravo. É tipo assim, ele vai voltar na casa dele e vai estar tá tudo bagunçado. Igual aqueles filmes americanos que, tipo, a, a família sai de casa e daí os filhos deram uma festa na casa, sabe? Vocês já viram, vocês já tiram um diário de banana? Nossa, é muito bom, cara. Eu li todos os livros até, tipo, oito, sei lá. É muito bom, mano. Green, não, é Green de G-R-I-M. O que a Bunny mandou? Se uh, vai sim, o Max avisou no Twitter que ele vai entrevistar o Peck. Hoje? Caraca, mano, tá tendo muita entrevista do, do Max. Eu não achei nenhum do gordinho... É, o nome do, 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 do programa é Gordinho Gostoso, galera. É isso mesmo? E aí, Lucker, como é que você tá? Bem-vindo à live. É, a introdução é boa. Gordinho Gostosinho. Ah, bom, então, então tá, tá bom, safe. Mano, eu não achei nenhum desses programas do Max, mano. tem que assistir, velho. A abertura do talk show é sensacional. Tem que assistir, tem que assistir, mano. Então. Mano, gordinho gostosinho é bravo. E livros? Minha irmã tem todos os livros. Sou um gordinho oh, gostosinho. Sou um gordinho gostoso. Sou... Eu acho que era esse, não era? Ah, velho. É que mostraram a música pra ele do Gordinho Gostosinho e falaram que era muito bom e ele gostou muito. Ah, é, muito bom. Como que seria isso em, em espanhol? Tipo assim, acho que não é gordinho gostoso em espanhol também, né? Deve ter alguma palavra diferente, né? Gordito caliente. Gordito caliente. Caliente. Gordito calientesito. Seria isso, né? Bora fazer a tarefa do Duolingo hoje, galera. Eu não fiz ainda. A gente pode fazer. Bora, bora fazer? O momento Duolingo da live. Bora, bora. A gente vai fazer uma lição. Pra quem não sabe, aqui na live a gente, a gente faz sempre uma lição de Duolingo. Geralmente a gente faz espanhol, mas a gente vai variando. A gente já fez japonês também. É bem legal. Bora lá, então. Eu vou deixar a música bem baixinha. Uh, algum moderador consegue mudar aí pra Duolingo a categoria? Do set game Duolingo? Nice, temos que... Tem que fazer a minha também. Faz, faz. Não perca... Não, gente, não percam a ofensiva. A ofensiva é, é, é a coisa mais importante do Duolingo. Eita, velho, cadê? Cadê o... Gameplay background game Opera GX Ué pera, o meu ópera GX não tá funcionando. Pera aí gente, deu um erro aqui. Hein? Agora deu bom. Tava bugado, tava bugado. Bom, estamos aqui no Dolingo. Eu tô na unidade 16, não avancei muito da última vez. Quer dizer, não avancei quase nada. Porque eu não tô tendo muito tempo. Mas, uh, vamos ver o que a gente pode fazer hoje. Eu sempre quebro no NO. No NO do que? Do espanhol ou no do. Do quê? que vocês estão falando? Boa, boa. Tá mudado, tá mudado, tá certo. Ó. Su. Su. Isso. Contento. Contento. Feliz. Aburrido. Aburrido. Aburrido é entediado. Fines de semana. Fines de semana. Let's go, let's go. Mi hermana é jogadora de fútbol. Her... Ella tiene um partido hoy. Automotivo B.B.B. Fogosa é o nome da música. Automotivo bibi Fogosa. Eu nem estou escutando a letra porque eu, eu, eu tenho medo. ciudades, ciudades, disfrutar, disfruta, disfruta la isla, enfermo, enfermo, amigos, amigos, la biblioteca tiene muchos libros, la biblioteca tiene muchos libros, muchos, muchos, la universidad tiene muchos estudiantes, the university has a lots of students. Pode pular? Pode pular? Vai, eu quero a confirmação do chat. Manda aí, pode pular, né? Obrigado. Mano, mandaram uma música muito tipo assim: 100% sexo. Carlos, Carlos e Juan são jogadores de beisebol. Maria e Anya são. Jogadoras jugadora, de jugadoras. Mi padre sempre trabalha los fines de semana. Mi padre sempre trabalha uh, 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 los fines de semana. Sonia é jogadora de béisbol. Nossa, isso aí é aquela musiquinha do, do, te, do telefonezinho. E é muito boa essa música, hein? T1243 just cheered one bets. Ai, ai, i i'm feeling butterflies. Isso é um baseball player? Será que, gente... Será que a gente tem muitos negócios? Será que hoje a gente completa 100%? 100%? Negócios. Vamos lá, eu confio, eu confio. Miguel y Andrea no son jugadores de béisbol. Ellos son jugadores de fútbol. Uh, this baseball player is from Cuba. Uh, este, este jugador, jugador de béisbol es de, de Cuba. Cuba. Eu tenho muitas amigas nesta esta classe, amiga, amigas. Eu tenho muitas amigas nesta classe. La, La biblioteca. biblioteca uh, tiene tem muitos livros. Oh, não vou zicar, não vou zicar. Tô quase, tô quase. Rebecca e, Rebe e Sônia. São amigas, amigas em eh, Facebook. Facebook. Juan, uh, Juan, uh, do you have uh, many questions? Juan, Juan. Tienes, tienes muchas, muchas preguntas. Estou quase, estou quase, gente. Maria e Carla. Uh, nossa. Usted... São amigas. Eu tô com medo, eu tô com medo. Não, eu errei! Eu errei os tênis! Eu esqueci de. Nossa, eu esqueci de botar os tênis no plural. Nossa, velho. Pedro. Eu, nossa, eu estou, eu, estou, eu estou perplexo agora. Pedro e Maria. Um, Ablon, inglês. Nice! Agora refazer o que eu errei. Tedes. És muito, Beninha! Uh, ganhei XP bônus. Vambora! Errei, mas ganhei. Tá bom. Errei. Ganhei, mas ganhei. Tá bom. 15 de XP. É. Uh, é isso. É isso, galera. 181 dias de ofensiva. Tá bom, tá bom, né? E pra quem não sabe, eu comecei o Dolingo. Uh, dia 1 um de de janeiro, ó, oh, você liga, maio, abril, março, febru fe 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 fevereiro e janeiro, eu comecei aqui, ó, em dezembro não tinha nada, tá vendo? Ou seja, o ano, já se passaram 181 dias do ano de 2023, isso é um pouco, meio um pouco desesperador. Mas é isso. Tranquilo, tranquilo, skill. A Twitch tá bugada pro skill. Bom, fizemos nosso dolingo. Cara, o que, que vocês querem conversar mais, velho? O que, que tem de teoria que vocês querem compartilhar comigo? O que, que tá acontecendo com o Sampia que vocês têm que falar pra mim? Mano, sério, eu tô. Não usei, não sei. A Jiharel mandou um link. A introdução do programa do Maximus mandaram aqui pra mim. Pera aí, o Jiharel mandou. Ah não, pera, o quê? Mas ele, ele bateu no trem, pera Como assim isso aqui é a introdução do programa do Maximus, galera? Ele bateu no trem? Sim, ele vai bateu na caralho. favela e volta pro Chumelabs Não é possível, esse trem... O trem, Richards! É just... O ESSE AINDA VAI MORRER! AINDA meu Deus! Coitado da... Da ovelha que tava aqui na frente, mano <laughs> Ai, ai, mandaram, mandaram errado? Tá, beleza, mandou certo aí. Esse aqui é o, ele batendo no trem, mano. Cara, muito, muito aleatório, cara, muito aleatório. Vendo na visão do se Alguém tem clipe da visão do pack? Se tiver, manda pra mim. Eu não tenho. A Bertolina, a Bertolina, a Bertolina. Tinha esquecido o nome. Do nada o te voltou pra 2015 e começou a gritar, pois é, cara. Gente, eu vou fechar a, a fila de músicas. Porque, mano, já tem 25 músicas e eu acho que até o final da, da live isso aqui já, já basta. Na verdade, não vou fechar não. Envia aí. Daqui a um, lá, uns 20 minutos eu fecho. Envia as músicas aí que vocês têm aí pra enviar ainda. E daqui a pouco eu fecho. Um minuto de silêncio pro Bertolini. né? Ainda bem que eu vi a minha e não conheço. Boa, boa. Aproveitem aqui que daqui a pouco eu fecho a música. Mandaram as músicas brabas hoje, hein? Eu tô curtindo, tô curtindo. Aí, Ninja, viu que o IPR tava num vídeo do pack de 8 anos atrás? Eu vi, cara. Qual a chance, né, mano? Caraca, velho. Mano, doideira. Uh, o Discord. Oh, Pera aí. Deixa eu ver aqui. Doideira, cara. Até aquela da Bibi Fogosa? Não, aquela não. Aquela a gente pulou. A gente tá falando aqui é, sobre sobre as músicas... Eu não pulei nenhuma. Não pulei nenhuma sem ser aquela. A, aquela lá, aquela Bibi Fogosa ali, eu já até criei trauma, mano. Fiquei, eu tô assim, ó. Qual o Mike quando escutou Mike Pack, wow, wow? Pack Mike, wow, wow. Wo. Traumatizaram ninjas. Mandeu certo, ninja. Vamos ver, vamos ver. A abertura do, do show do gordinho gostosinho. Vamos ver. Vamos ver se isso, isso aqui vai ser bom, hein. Acho que minha internet caiu. Tá tudo branco. Aí, foi. Nossa, na moral. Isso aqui... Caralho! Pera, já, já fiquei surpreso. Já fiquei surpreso. Vamos ver, vamos ver. Eu vou deixar sem câmera. Vamos ver, galera. Não, mentira. Já quebrei, já quebrei. Vou deixar assim, assim é melhor. Eu acho que... Eu não sei onde tá o chat. É, o chat tá desativado aqui nessa tela. Vamos ver, galera. Esse aqui eu não, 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 não tinha visto ainda. 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go! Shit. Gordinho, Gustozinho, the first program ever All the other programs have no visibility Gordinho, Gustozinho, home of the best guests ever Every new soul feels kind of refreshing Nobody wants to miss the program Man, it's so Let's talk. Oh. Muito bom, muito bom, cara. Yeah. Tem muito nessa hora, mano. <laughs> cara, eu não esperava. Obrigado, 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 obrigado. Como que ele deixa essa câmera fixa aí? É o próprio Peck tá ali? Sim, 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 sim. Sim, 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 sim. Sim, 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 Mano, que negócio legal, velho. que Negócio bem feito. Bueno, bienvenidos, damas, caballeros e amantes de los huevitos. A um episódio fresquito de oh. Gordi. Tá voltando? Voltei, eu acho que eu voltei, gente. Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu caí. Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu caí. E não foi bom. Ah, velho, na moral, do nada a na internet trolla, mano. É, não tancou, não, não tancou o show do gordinho gostosinho. Quero um curativo? Tá bom, tá bom, não. Relaxa, relaxa. T1243 just cheered one bet. Quer curativo? Curativo? É, eu quero, eu, eu quero. Oh, vocês viram que o, o pack tropeçou? ah, uh, É, tropeçou no. Na, na Sofia, eles o Pack e o Mike descobriram onde quem é, tipo, descobriu a Sofia, mano. Porque os caras deixou o fio de Edstone à vista. Cara, como que os caras deixam o fio de Edstone à vista, mano? Como? Véi. Na antena do Fitch também. Então, cara. Eles nem esconderam, véi. Doideira, mano. Égua a Pocotó. Olha, é, du... é belíngua, hein? Aí ah, eu curti, hein? Muito bom, cara, na moral. Tem mais algum clipe, gente, que vocês querem me mostrar? Vamos ver como que o bot vai T1243 just cheered one bets Pocoro, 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 me na aguinha de pocoro. pocoro. Pocoro, Poesia pura, quem é Fernando Pessoa Porto diz: Pois é. Né? O que, que vocês querem conversar, galera? Mano, teve o Packmark. Mano, eu vou mostrar até o clipe pra vocês, espera. aquela pera teoria aí. que não leu na última live. Tem aquela teoria que você Qual? Qual que é o nome da teoria lá no Discord? Olha, esse, esse clipe aqui é muito bom. Esse, esse clipe aqui é muito bom, cara. É basicamente o que aconteceu ontem. Ó. Mano, que doideira. Eu, ia, eu, eu sofri uma tentativa de assassinato no meio do bagulho. Eu já ia matar. Me... <laughs> eu... <laughs> os os, os caras foram assassinar. Eu ia me matar e eles tentaram me matar antes. <laughs> Mano, eu ia me matar os gatos. Não, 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 eu vou matar primeiro, porra! <laughs> ah, velho, na moral, essa hora eu quebrei de velho. na moral, foi muito bom, cara. Na moral, oh, muito, muito bom, cara. Deixa eu ver mais um clipe aqui, vamos continuar vendo os clipes. Mano, na moral, os clipes estão muito bons, velho. Mano, ontem, nossa, teve muito conteúdo no QSMP. Ah, é verdade, tem a teoria lá do. É o o código perfeito? Vou, vou ler daqui a pouquinho. Só deixa eu ler a teoria do Fit primeiro, que eu não sei se faz muito sentido. Eu queria ver com você, gente. Será que faz sentido o Fit ter sido sequestrado? Não sei. Tá, achei a sua teoria aqui, Marco. Já leio. Não, deixa eu ler a sua primeiro. O Marco mudou uma teoria lá no Discord assim, ó. Ninja, então, a teoria é que os códigos têm categorias barra cargos. Tipo assim, os códigos serem divididos em categorias barra cargos. Então, talvez podemos colocar algo como teoria. E se os códigos forem corpos falhos? E o Eloquacre pode ser um corpo perfeito. Porém, ele, como não sendo um humano, ele não tem sentimentos. E por isso, ele não se importou em explodir os ovos e os participantes. Uh, e também, isso pode revelar a conexão dele prever entre a morte do Bob e a outra teoria do Troll do, do, do Scott. Me fez refletir se o Quacre, com o uso, criaram os códigos e o Eloquacre para conseguir participantes na ilha. Não sei. Meio doido, meio, meio doido. Vocês estão mandando música de meme, né? Isso aqui é uma música de meme, né? Na moral. Ah, vocês mandam as músicas mais aleatórias pra, pra ver minha reação, né? Ó, Agora a teoria que eu fiz ontem com, com uh, sobre o fit aqui. Basicamente é, eu botei assim, ó, galera. Vai lacraia, mano, é foda. É galera, o Fit não apareceu hoje no debate. Será que realmente a federação descobriu ele e o sequestrou? Porque, tipo assim, na última live a gente viu o vídeo lá do Fit e tudo mais, e parece que ele foi sequestrado, galera. É uma teoria, mas pode ser que exista ou não, não sei. Ele falou, eu coloquei assim: ó, deram essa teoria na stream de ontem, porque naquela hora que aparece o Tesk, Tesk falhou com o sucesso, pareceu muito que ele Fit conseguiu enviar a mensagem para tal pessoa, mas ele acabou sendo capturado pela federação. Porque na primeira vez que o Fit fez contato com essa pessoa, dia 5 de junho, inclusive foi no meu aniversário, ele não conseguiu enviar a mensagem. Provavelmente porque no mesmo dia, o havia quebrado a antena da Sofia. Naquela época o que quebrou a antena da Sofia, colocou um monte de bloco aleatório e tudo mais. Daí, mais tarde, depois de dele ter feito isso, o Fit mandou a lore braba que ele não tinha conseguido enviar a mensagem. Mensagem falhada para o envio, desconectando. Então, o que eu penso é que talvez o Fitch tenha sido sequestrado pela federação. Por ter conseguido enviar mensagem. Mas foi, mas, mas foi sequestrado. Falhou com sucesso. Uh, e que ele está usando a antena da Sofia para enviar informações para fora da ilha. Talvez, talvez ele seja aquele homem que entregou a Maximus os planos da Sofia. Mas não sei. É, precisamos esperar para ter mais evidências. Qual é essa brisa do Celbit sendo analisado? Já eu explico, já eu explico. E aí, gente, sejam todos muito bem-vindos à live. O que vocês acham dessa teoria aqui do Fit, gente? Tipo assim, será que o Fit pode ter sido sequestrado? Porque, tipo assim, mensagem falhou com sucesso. É, dessa vez ele conseguiu enviar a mensagem, mas teve esse negócio aqui, task failed successfully. Não sei. Task failed successfully. Não sei, não sei. Oh, essa música parece ser boa. Eu acho que essa foi forte. Mano, temos que ver, hein, velho? Não sei. Daí, basicamente, ó, perguntaram aí por que que estão analisando o Selbit. Basicamente, ontem, depois dele ter se, tipo, tirado da eleição, depois dele ter morrido e perdido a última vida dele da eleição, um, ele, ele recebeu um livro, né, de alguém anônimo, que a gente não sabe quem. E nesse livro, basicamente, estava escrito assim, ó. Não tá carregando. Mas, ó, esse, esse livro aqui, ó, vou mostrar o clipe de novo, tá bom? Vejam aí, quem não viu. Cara, é muito louco. Ele recebeu um livro na frente do castelo que a gente não sabe de quem é. Performance interessante. Espere para ouvir mais de nós na sexta-feira. Então, tipo assim, é, Cara, bizarro. Alguém observou ele, a gente não sabe quem. Uh, e, e, e achou a performance dele interessante. Porque, a per que performance? Ele ter se matado e ter se deselegido de forma proposital. Ele ter se removido da eleição de forma proposital. Ter agido contra o, a ideia da federação de, de ter uma eleição. Então, ele foi contra a federação. Uh, eu achei estranho que no debate quando o Selbit estava tentando se queimar, ele não tomava dano. É, eu acho que é por causa que a área é invencível. Eu não sei se o Máximo toma dano, não sei. Talvez só os, os, os candidatos se, se, se estavam invencíveis, talvez, não sei. O cu trancou, mano? O cu trancou. Mas é, tipo assim, a gente acredita que são os códigos que vão entrar em contato com ele sexta-feira. Então, galera, sexta-feira live do Selbit não percam, porque cara, vai ser bizarro. Os códigos vão entrar em contato com ele, que é o mais provável. Mas, mas por que que os códigos? Será que não é a federação? Eu acho que não. Porque, ó, se liga. Teve aqui, né, o um momento que ele tava tentando morrer, né? Pra. Pra não, não, não ser mais eleito, né? E daí, quando ele tava tentando se matar. A tela ficou preta. E apareceu essa porra aqui. Pra todo mundo. Daí sumiu. Pareceu muito um bug, pareceu muito um erro de, de, de mod e tudo mais. Oh, tipo assim, não era para ter aparecido assim do nada e ter sumido rapidamente. Era pra ter sido outra coisa. O que Daí o Kukuru estava aqui olhando pro fogo e tudo mais. Daí apareceu na tela: é, informação da federação. Essa informação veio da federação: Candi a a é, tentativa de assassinato a um candidato. Daí logo em seguida. O, o, o Do nada vira noite, do nada fica de noite o céu. Tipo, igual os códigos, igualzinho os códigos, essa é a marca dos códigos. E ele explode. Ele explode, e entra no, na câmera. Acabou que deu um time muito ferrado aqui, mas ele explodiu. Tentaram matar ele, só que por causa da invencibilidade dessa área aqui, não conseguiram. Então, a, a gente acredita que é, os códigos é, observaram a performance do Selbit e. Vão tentar entrar em contato com eles de uma forma pacífica. Provavelmente sexta-feira. Então vai ter lore sexta-feira na live do Celt, mano. Cara, o que, que vocês acham dessa, dessa, dessa teoria, mano? Tipo, não é teoria, né? Tipo, é o que mais é provável. É o que a gente pensa que é a teoria mais forte até então. E o AD tá passando. Foi mal, gente. Esqueci de avisar. Certeza que é Lord of Fit? Então, mas sexta-feira o Fit não vai estar tá no servidor. Sexta-feira o Fit vai estar tá lá em Fran, na França. Ele, ele já está lá na, Fran, na França agora. Se for Lord of Fit, não vai ser ele, vai ser um Dublê. Que também existe a chance, é muito provável também. O Richas vai dormir no castelo, na sala do medo. Pelo menos foi ele que falou pro Celtics. Talvez tenha algo sobre o Homero Richards hoje. É verdade, né? O Richas deu uma ideia de dormir na sala do medo. Pode ser que isso aí era, tipo assim, ele cozinhando a lore pra hoje, hein? Não, a, a explosão foi, foi inteiramente mirada no Celt, mano. Foi bizarro, foi bizarro. Certeza que foi o Gustavo Lima? Caraca, é foda. Aí é foda. Mano, eu tô animado, hein, para as lives do QSMP que estão entrando, mano, que estão chegando, né, na verdade. Tchau, amigos e marido. Pera, o Gui Santos casou com o, com o Scott? Eu não sabia, não, hein? Felicidades, felicidades. É mesmo, olha lá, olha lá. Oh, muito bom, muito fofo, muito fofo. Não sabia disso. Que foda, que foda. A gente tem que fazer um casamento no, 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 no Goose Goose Duck. Uh, acho que os códigos têm a ver com o problema da Sofia, será? oh isso é legal. Parabéns aos noivos. Se for realmente o Gustavo Lima, eu vou rir, mano. Eu vou quebrar se for, velho. E também teve o livro que o, que, o, que deram ao Sebastian ontem quando ele foi pro castelo. Sim, sim. Uh, a gente acabou de reagir a esse clipe. Essa do Romero Riches não progride porque o Celbit não investiga o farol da praia. Será? Tem um farol na praia, gente? Eu não sabia disso, não. Cadê o buquê? Cadê o buquê, né? Na briga do Badwell Halo do Celbit e do Royer, ele tava tocando musiquinha de elevador. Que? Teve briga? Eu não vi isso aí, não. Eu não sabia que tinha um farol, galera. Na briga do Bad Marreiro eu já li, já li mas que. Uh, ah, tá. Na briga do Boy Hill, do Celti e da Bags, o Royer tava tocando música de elevador. Eu não vi isso aí, mano. Não era? se alguém tiver clipe, me manda. Não tem farol, tem. Eu acho que não. Pode ser uma metáfora. Sim, eu acho que não existe um farol, sim. Uh, não sei, gente. Tem um farol enorme? Caraca, eu não sei, gente. Então, caraca, tô boiando. Uh... Ninja, como que é de pagamento em inglês? É Payment Day. Payment Day. Uh -huh. Selvit e Richard acharam um farol enorme numa exploração. Entendi. Mas será que não é só um farol do. Do, dos mods? Uma vez o Cell visitou um, um farol com o Richards. Depois esse farol foi citado em alguns um livros do Romero. Sempre dizendo para investigar. Ah, aí é foda, mano. Eles não foram, então. É uma dungeon. Ah, então se for dungeon, acho que não é nada não, hein, galera. Se for dungeon, acho que não é nada não. Você viu a teoria do pack sobre o Nether em novas partes? Sim, eu vi. Eu concordo em parte, só que eu acho que não vai ter, tipo, oito diferentes lugares. Eu acho que vai ser, tipo, no máximo um ou dois lugares novos através do Nether. Que vai, tipo assim, um portar assim, pra web, pra tipo, outros, outros lugares, tipo assim, pra largar menos o servidor. Não sei. Tô bem animado, hein, cara. Bun é, pelo que eu vi é Bangcord o nome. Nim ya eses códigos o algún tipo de grupo terrorista que está o contra Federasao testando os players para ajudar él es contra ir contra Federasao es ir Dale o se vidi ceso que os códigos quería me tal vez consiga se juntar a os códigos. Tal vez. No sé. No sé. a Bunny está ahí. Bunny tu pusiste en no Twitter Bunny mi primera feliz. pera mas foi aqui eu não vi eu não lembro pera eu nem lembro foi legal legal vamos ah uh, mas o gui te chamou de marido pensei que já tivesse casado não casaram foi no Live do forever pera tu modera no forever muito legal vem Eu não sabia que tu era moderadora do Forever, que legal! Pera, quanto tempo? há quanto tempo? Caraca, que doido, velho! Porque eu acho que no formulário tu não colocou lá, ou é recente, não sei. Coincidentemente eu conheci, comecei na Live de quatro horas, então foi tipo assim, tu se inscreveu para moderar aqui, daí é, tu, tu começou a moderar depois que você se inscreveu. Caraca, que legal, velho! Que foda! Eu acho que o livro foi colocado pelo cara da Sofia. Que deu os blueprints porque ele é o único sem nome, sem a gente que considerar. Se a gente for considerar o nome de não ter nome. É, temos que ver. Eita, o Scott jogou o buquê, galera. O Scott jogou bu, o jogou, jogou buquê, mano. Quem pegou? Quem pegou? Quem pegou? Quem pegar primeiro tem que mandar o buquê no chat. Manda o buquê no chat é quem pegou primeiro. Não pegou? Ô, oh, louca, não, aí não. Ô, oh, música de Cyberpunk, mano. Vambora. Eu não vi, eu não vi. A de rara eu pegou. Vambora. A de rara eu pegou o buquê. Oh, gente! Ontem eu me inscrevi de novo na solicitação de parceria da Twitch. Quem sabe a gente consiga ser parceiros da Twitch. Uh, se a gente conseguir, a gente ganha um verificado aqui na Twitch. Uh, e tem alguns benefícios de como, por exemplo, em mais emotes e tudo mais. Vai ser bem legal. Eu tô bem animado. É a terceira tentativa. Temos que torcer para essa ir. Eu acho que essa vai. Eu tô torcendo demais. Porque, velho, vai ser muito legal se for. Uh, vai ser um passo a mais pra gente migrar o conteúdo pra inglês. Vai ser bem, bem massa. Ah, eu tô bem animado. E às vezes eu... Ai, caralho, eu não sei. Que música legal. Never Forever, Kate Bush. Presta atenção na lore do chat, Ninja. Tá rolando pedido. Pera, o Eita! Tá tendo lore. Tá tendo lore do chat. No abro português. Vai mandar essa mesmo, Isa? Me convidem nesse casamento. Eles, eles... Calma aí, calma aí. Eles nem confirmaram que vai ter casamento. Calma aí. Eles vão, eles vão divulgar. nada, ah, daí todo mundo vai. Tem que ir ter de terno. Tem que ir ter de terno. Fora ao vivo. Eita, deu, deu fora. Mas você tem, você tem um buquê, você pode usar com outra pessoa ainda, né? Não sei se funciona assim, não conheço. Ai, ai. O uh... que, que eu ia falar? Essa música é legal, curti essa música. Uh... Lembrando, galera, que dia 20 provavelmente, ou dia 30 desse mês, o artista vai começar a mexer com as. Com as com as comissões que eu, que eu contratei ele para fazer, que são os emotes do canal e tudo mais. Uh, então provavelmente lá pro meio de agosto teremos emotes novos aqui pra vocês, tá bom, na Twitch. Até lá eu espero que a gente já tenha a parceria do Twitch, porque vai liberar mais slots e tudo mais. Uh... E eu vou trabalhar para lançar o primeiro vídeo do canal inglês. Assim que eu tiver o primeiro vídeo do canal pro, é, do canal inglês Uh, pronto, assim que eu tiver o primeiro vídeo do canal inglês pronto, eu vou revelar para vocês o nome do canal inglês e vou me migrar uh, de forma 100% pro canal inglês. Então, tipo assim. Só que essa migração eu tô de vou deixar provavelmente para acontecer é... quando a gente já tiver praticado bastante o inglês. Então, provavelmente lá em agosto ou final de agosto. Nossa, eu a gente. Eu peço perdão tá? por estar. Tá... Tipo assim, era pra tudo isso estar pronto já em julho, mas acabou que. Julho... Até julho, tipo, tinha muito pouco tempo. Acabei calculando errado. Uh, eu tô fazendo tudo ao meu alcance para fazer isso o mais rápido possível. Mas eu também vou deixar para Caralho, nem pedi a badata e ela me deu um fora? Como assim? Name review? Vai ter name review. Daí, cara. Desculpa, tá? Por tá, tá adiando sempre, assim. Mas é porque, cara, eu tô. Eu tô. Fazendo tudo o que eu posso ao mesmo tempo, sabe? Eu tô fazendo tanta coisa ao mesmo tempo, cuidando de tanta rede social, cuidando de tanta coisa, Discord, moderação, fazer formulário. Cara, eu fiz. Eu fiz muito formulário recentemente. Eu, fi, eu fiz um formulário pra galera entrar na moderação. Fiz um formulário novo pra conhecer a galera da moderação. E. E, tipo assim, é muito legal fazer formulário, eu curti. E é isso. Vai dar tudo certo. Eu só tô tô fazendo o, o tô fazendo para ser o melhor lançamento possível, quando eu puder revelar tudo para vocês do que tá acontecendo. Porque eu quero manter como segredinho. PID é muito bom, que eu pedi. Vamos lá, vamos embora, vamos eu vou eu eu tô sendo bastante ativo gente no Instagram e no Twitter tá bom e no Threads se vocês têm Threads me sigam lá no no Threads para quem não sabe gente o Threads ele é tipo do Instagram então então ó a gente criou o caixinha de pergunta lá no Instagram tá bom a gente criou a caixinha de pergunta acho que teve já umas oito perguntas então envie lá a sua pergunta deixa eu mostrar no PC que é mais fácil Aqui, galera, caixinha de perguntas no Instagram, manda lá a sua pergunta. Um, é isso aí. Daí tem aqui o anúncio da live, que daí vocês aparecem lá. É muito legal. Tá vendo stories? Nice, nice, nice. É isso. Daí, é, tô, tô sendo bastante ativo nas redes. Tô deixando vocês sempre atu atu atualizados do que tá acontecendo. E é isso. Ahn. Um, A Lord do está tá muito boa, muito chororô e de, deprê. <laughs> é, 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 é revira-volta, vira volta também, nossa, tá tudo coisa. E aí, Felipe, como é que tá? Bem-vindo à live. Ontem, pra quem não sabe, a gente jogou Goose, Goose Duck, é tipo Among Us, é, com a galera lá do Discord. Se você perdeu, participa lá do Discord, mano, a galera sempre tá em cal, de vez em quando eu entro pra jogar junto. Então, se vocês quiserem fazer amigos, entrem no Discord, tá bom? Meu Deus, estou tentando fazer. Tô, é, estão tentando fazer minhas amigas namorarem, só quero deixar eu e o Lauer. Tá vendo, Ninja? Não, eu tô tranquilo, eu tô tranquilo. Uh, pois eu perdi, relaxa, Bunny. Deu bug, né? Você não conseguiu entrar. Na próxima vez você consegue, é, é bugado mesmo. O Among Us também era assim, cheio de bug, assim, esquisito de não conseguir entrar. Mas vai dar certo. Daí é isso, gente. É, eu tô fazendo bastante coisinhas que vão mudar o canal. Eu quero focar bastante em vídeos logo, logo em breve. E tô cozinhando, tô fazendo as coisas. Uh, quero muito revelar para vocês, porque eu acho que vai ser uma coisa que vocês não esperam. Tô bem animado. E vou fazer de um jeito assim que fique o mais perfeito possível pra gente conseguir. Ah, fazer, né? Tipo, a melhor coisa possível melhor conteúdo possível e tudo mais. Aqui é a galera, a tela de, de parceria sendo analisada. é, é tipo assim, a, a, a Twitch ela, ela ilustra, né, a parceria do Twitch como se fosse uma academia de bruxas. Eu enviei minha carta pra... Ô, oh, louco. t just Vendo de VC. EU Vice Valeu TI, brigadão, mano. Tô, tô dando o meu melhor mesmo, mas tipo, acaba que eu tenho medo de não ser o suficiente. Daí eu tô com medo de me sobrecarregar. Mas vai dar certo. Daí eu falando, a Twitch, quando você envia a solicitação de parceria, eles meio que ilustram essa, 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 a parceria como se você tivesse entrando numa academia de bruxas. Isso é muito legal. Porque basicamente a galera envia nas cartas lá. E daí quando você é aceito pra parceria da, da Twitch, deixa eu pegar aqui: Twitch Partner Accepted. Quando você é aceito pra parceria do Twitch. Deixa eu pegar aqui a imagem. Tem que pegar no Twitter porque. É muito bonitinho, velho. Aqui, ó. Quando alguém é aceita na parceria, é tipo a, a... eles enviando a carta da Academia de Bruxas. Hi hi Sinoda, hi is going, welcome to this stream. Yeah, uh, here on the stream we talk about the QSMP. We was uh, fearing about what will happen. Here we talk uh, uh, we are talking Portuguese but the the stream is bilingual and I'm migrating my content to English. So uh, very very soon uh, I will be able to migrate completely to English so my stream it will be entirely in English. Ah, uh, that is it. I don't know. Caraca! Agora que eu vi! Ah, mano, agora que eu vi essa porra aqui, velho! Você tem a bunda mais gorda da plataforma. Fizeram montagem, tá gente? Isso aqui é um meme do Twitter. Isso aqui é um meme, tá bom? É um meme. That. Sorry, sorry, I didn't- I didn't I didn't saw that. I didn't see that. Meu Deus, velho. Eu fiquei boiando, porque, ué, como assim? O que vocês estão falando, galera? És broma, És bromita. Big culo? No, no, big culo no. No, no, no. Não hablo muito espanhol, pero estoy aprendiendo. Hum chicos uh, estou aprendendo em Duolingo eh, gosto muito de espanhol, mas não sou tão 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 bem tão bem tão bem tão bem não bom não sei I'm learning Ed. Ninja espera se eu pedir o lower enamoro eu estou namorando um ratos inimigo não sei, gente. Cuidado com o RP aí de, de namoro, porque talvez as pessoas não gostem, tá bom? Não façam coisas desconfortáveis no chat, tá bom? O Lauer nem tá no chat, tá bom? Então, não, melhor não fazer, sabe? Falando em Dolinho, eu tava fazendo meu diário antes de entrar na live. Ganhei um troféu hoje. Vambora! Você completou a Liga dos Titãs? Dos Que isso? Nossa, ó, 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 A, a Quack Vamp tá talaricando tá, tá no, no, no Scott aí no chat. ó. Meu Deus, hein. Né? Twitch is looking to add a TikTok like the Discovery Feature for Clips with more information coming soon. Uh, isso aqui é legal, hein? A Twitch tá planejando adicionar um feed igual do TikTok, só que pra, pra clips. Isso é muito legal. Isso é muito massa, cara. Mano, o que tá acontecendo nessa que aconteceu nessa live do. O que aconteceu na, na visão do, do. Mano, o de mandou um bagulho aqui pra mim. Pera, acho que foi o de né? É, foi. Tenho fã, um marido, uma, uma pessoa que eu divido com outra com ela e um sugar baby. É. Doideira, mano, o que vocês estão falando aí no chat, é muito doido. Ó, mandaram esse vídeo aqui, o de

Mano, o Crucha é ter essa copistola, cara. Não, gatilho! Não, trying to kill myself! No, don't kill yourself, You're so Sexy! For Ele terminou fazendo um POG. Um POG! Muito bom na moral. Mano, o Foolish dança muito, hein? Dança muito. Foolish é tão silly, pois é, velho. Muito bom, cara. Na moral, a live de ontem foi muito bravo velho. Vou fechar aqui a fila de músicas. Já temos muita música, velho. Não sei se fechou. Não sei porque não tá fechando. Vai jogar algo hoje? Eu tô pensando, vocês curtiriam assistir o que hoje de game, de jogo? Vocês curtiriam o que? Miner? A gente pode jogar Miner. Deixa eu desativar as músicas porque não vai dar bom se eu, se eu não desativar manualmente porque bugou. E então, dou jogo no Hollowzinho, dá pra gente jogar um Hollow Knight hoje, hein? Ou um Fortnite, hein? Fortnite acho que não. Não sei. Pera aí, gente. Tô tentando pausar, velho. Por que não tá dando? Eu lá, não sei, não foi. Só desativei mesmo. Whatever. Um, mas é. O bingo dos mods. Não, bingo não, gente. Que bingo é esse? Não, não. Hi there, what the welcome to the stream! Uh, what did i miss we we're, we're just theorizing we were theorizing about the q s m p uh, uh about what happened with uh, with Selby because uh, i'll show you i will just show you just amazing just amazing yesterday when uh for uh, Selby, uh died and he was uh, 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 over no off yeah, and when he was off the elections he just he just go to the castle that he lives in, and he found found a book in the in a chest uh, with an anonymous person. Uh, we don't know who, but the, the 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 book there. But that that that's the book. Interesting performance. Expected to hear from us on Friday. So on Friday it'll happen something. performance interessante. Espere para ouvir mais de nós na sexta-feira. so yeah, basically someone was watching him when he dies and he goes off the elections with purpose because he he dies and he not he cannot be a president anymore. Uh, it, it it wasn't an accident, you know. he, he wanted that. So yeah. Uh, we we, we, theorizing, we were we was we were furizing that probably is the codes. I don't think the, is it can be the, the federation because when, uh, when he tried to kill, to kill in the to, I don't know this phrase is so bad. When he he died, when he he, he was trying to to die, uh this this thing he here uh, appeared on his screen, screen. Yeah, like uh, it's what? green, and it looks like so much as a code. I don't know. What the fuck? What? What is this? And then, oh what? in this screen of the, the Where are going? On, of the on, in this screen appears You're the ti gone. the title Federation Intel can they, can it, Candidate Assassination Attempt. And then uh, it's it's daylight. It's daylight in the during the day. And then it turns to the night. To the night. It is, this is the, the thing that the codes do. So probably is related to the codes. Probably they related to the. Probably the codes try to kill him, and then he explodes. He explodes, but he does. He he doesn't receive damage because he was in the in the area of the debate. In this area here, you cannot uh, give damage in anyone. It's a protect area. So. Uh, the codes tried to kill him, and then after he killed himself. So, in the game, in Minecraft, guys. Uh, yeah, we think that probably this book that was given to him through the chest probably is a is a book from the codes. Uh, we believe that probably the codes uh, will try contact with him, probably a pa peaceful contact with selves, because they liked that they uh, him edited. So you know, probably the, the the codes wants to talk with him. We don't know. We we are theorizing. We, I make I'm very excited to see the stream on Friday. It will be all awesome. And that's it. I think I gave gave the context. Uh, I'm excited. I'm excited. <sighs> Okay, that, that this is so interesting. Yeah, I, uh, yeah, it will be amazing. I think the lore in the QSMP are going are gonna to start to run. run in a fast pace again. I think the lore will be. will be. Uh, I don't know. The livestream really will be more interesting right now. In the future. You think um um Eu Sou Babaca? O que, que seria isso, gente? Eu vi que o Celti sempre bota no título dele, mas eu não sei o que, que seria isso, gente. Eu vi uma coisa que no POV da Jaden o código apareceu por um frame at atrás da parede do debate. Sério, Miguel? Manda pra mim esse clip Que doido. Manda pra mim na DM do Twitter, se puder. Ele vê histórias do Reddit. Oh, esse é interessante. Eu... Mais pra frente, sim, eu VHS, mano. Esse é muito interessante, tipo. História de pessoas para que estão ali mandando histórias pra ser julgadas? Isso é muito interessante. É um subreddit que as pessoas mandam situações pra você julgar se a pessoa foi ou não babaca. Oh, interessante, se alguém tiver o link desse subreddit, manda pra mim. Eu não, eu não manjo de reddit, mano. Ai, ah, já mandaram aí. Am I ass uh, the asshole? Muito bom, cara. Eu vou ver depois, tá bom, gente? Eu vou só salvar isso aqui em algum lugar, porque senão eu vou esquecer. A gente pode fazer sim, testar. Não sei. Nas próximas lives. Talvez. Uh, me, talvez em lives em inglês. O que, que vocês acham de fazer isso em uma live em inglês? Amanhã, quem sabe? Amanhã, para quem não sabe, amanhã é sexta-feira. For those who don't know, tomorrow is Friday. and every fr Friday, our stream is entirely in English, okay? I don't know if Wateka is there, but Wateka. I think you are the only person. In this stream that speaks English or other language. Uh, basically, every fr Friday, guys, we we make an entire English stream. I'm planning to with the time, with the time, I increase the day. So probably we start just Friday and then Friday and Thursday and then every every single day of the week. I don't know. I, we have to. I I'm planning. I'm cooking. So yeah, every fi Friday it will be an English stream. Toda sexta-feira vai ser live 100% percent English. Let's go, let's go, attack! Let's go. That that is the idea. I want to, in these days, to make the people that doesn't understand Portuguese so well to be here because I know that some people just don't like to watch a bilingual stream. So I think an entire English stream will be more, it will be better for the migration. I think it will be better. Guys, uh, the ads will, will run. Uh, the ads will run, and then I go to the bathroom, drink water, and I uh, we can continue talking. T1243 just cheered one bets. Cheer one qual por falar What is the punishment for talk Portuguese in these live streams? I don't know. I can think on something like that. We can we can manage to think on something like that. Maybe I. Every, time, every three times that I speak portuguese, I give a sub. I don't know, maybe. Quem sabe, eu, tipo assim, toda vez que eu falar português, eu... peraí, três vezes, eu dou um sub, não sei. Não sei, gente, é porque eu não tô recebendo um valor tão legal assim com a Twitch. para poder manter alguma coisa que dê custos... Refrequentes. Uh, assim que eu começar a produzir vídeos pro YouTube, eu acho que eu consigo... Uh, fazer coisas mais assim. É, mas por enquanto eu não, não conseguiria, eu acho. 50 polishinelas, mas não tem como. Aqui é um chroma key, aqui é tipo literalmente um pano. Aqui é um pano. Vocês querem que eu desative o chroma key? Vou mostrar pra vocês. Ó, Ó o mundo vai revelar pra vocês. T1243 just one One flex Ó o meu celular como ele é. Ele é verde. Daí, quando eu ativo o chroma aqui. Não quebra! Não quebra da quarta parede! Não! E aí, gente? Tem color correction também, ó. Me deixa mais saturado. Não, saiu do IP! Yeri... Yeah. Did you ever try to PowerPoint translation? Yeah, I'm using the PowerPoint translator. that is the the translator. Let me show you. No, yeah, when I talk in Portuguese, they goes to the English. T twelve forty three just cheered one bets. Okay. say uquarto ntas grito ninja G10 mekendo atras. I know. Uh, so yeah, we have already the the PowerPoint translation. Uh, it's very good. I didn't know that. I, I know that through uh, a, a moderator from sao that no is from a moderator from i think it was from uh, bagheera i think i don't know but basically when i, when I talk in portuguese the translation works let me show you quando eu falo em português a legenda funciona de uma forma perfeita and when I talk in English, I can change it for translate to, to Portuguese. It's so good. But for now, I'm using the Portuguese to English because I'm talking more Portuguese than yeah. Uh, the last the, the the first subtitle that I used on the stream was so bad, but it, it was something. It is better than nothing. It, it it was used for for so long time. Oh. Oh, the, uh, Miguel just sent me the, the image of the, the code appearing on the debate. So yeah guys, probably is the code. Probably is the code. Provavelmente é o código, mano. Não sei. É muita baixa resolução, não dá pra ter certeza. Se alguém tiver a live exatamente. Se alguém tiver o frame exato, tipo, o momento exato da live, cara, isso é muito legal. Porque só pela print, tipo, sei lá, tem chance de ser montagem, mas acho que não. Alguém, sei lá, mandou no Twitter. Foi colocado e tirado? Tipo, foi um framezinho, né? Ah, é um bloco de folha? Caralho, pior que parece, hein, mano? Caralho, parece muito. É um bloco de folha, gente. Não, não é possível. Porque o código ele não é retinho assim. Parece muito ser um código. Um, uma, uma folha, quer dizer. Maybe uh, maybe he got a computer in the S and the Federation can control him. Who? I don't know uh, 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 the Salvity or. Parece macana, é parece o cana, mano. Sei lá, não sei. Yeah, sugar, sugar cane. I don't know. Pato mexicano quer falar. Olha o. Olha o Ninja 10, o De La Cobra. O que, que tem Pera. Tô sem um chaterino, pera. Ah. Uh, mandaram o timing. Valeu, valeu. Deixa eu abrir a live da Jaden. Já eu passo o D, tá, galera? Porque por enquanto eu quero ver isso aqui, mano. 1.32.49 trinta e que está on? Sério? Vambora, Vamos embora, é Não, não, galera. 1.32.49 trinta e nada e não e não era aquela print, tá de noite até. Ah, não. Nossa, tô colocando o, tá, o vídeo errado aqui. Calma, calma, calma. Ela não ela não tem o voto público. Ela não tem voto público. I can't wait for the elections. I'm I'm excited so. I hope that if uh, Baghira comes come back for the, the election because uh, she said that it, she will not uh, compete, but I don't know. I think he, uh, forever we'll talk with her in the TwitchCon and probably he will, she will uh come back. yeah the vod of of Jaden is not online i think yeah i know i'm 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 so i'm seeing on the youtube it's youtube here, but the latest vod it was twelve day, days later it's not the the, the latest one The vod's not available. I think they put another uh, date because a lot of people are going to the TwitchCon. Ah, probably. I hope it, I hope this this because it will be very very bad to to participate in the election. Onde Jaden faz live no canal do YouTube dela, no canal Jaden's Animation. She makes uh, she do the live streams in the YouTube channel of her uh-huh guys i wrote ads and then i will go to the bathroom and then after the ads and, and after i go to the bathroom we come back and probably we are gonna start to play a game i think uh, let's go i go to the bathroom i wrote ads See you soon. I I let the, the my head of my character. Oh shit! Where? Where is my well, my screen deck? Is not working. Oh, it's working right now. My heads, but is on the screen. The DVD screen saver, and then we come back later. See you soon. Just a minute. I go to the bathroom. Alô, alô! Todo mundo de volta? Não, todo mundo querendo que o negócio bate no campo. É foda, é foda, mano. Vai. É, a gente vai fazer uma votação. É, vamos decidir qual jogo a gente vai jogar hoje, tá bom? What game uh, we will play today? Play today? Um... Sua câmera é uma câmera profissional? Não, é uma, uma webcam chamada C922 da Logitech. Uh, Minecraft. Record Fortnite. Hollow Knight. Outro. É, Volta aí, galera. Votação rolando. Votem aí. Dark Souls 3, não, não sou bom. Dark Souls não sou bom. Vamos ver, vamos ver o que vai dar, bom. Vamos ver como tá indo a votação. Volta aí, galera. <laughs> Fortnite Minecraft Hardcore, tá muito perto. Não creio que Fortnite vai guiar. Não creio. Mineirinho, Mineirinho Adventures é poggers. Ai, ai. Aqui, ó, galera, o Threads. Pra quem não viu, o Threads é essa rede social aqui, ó. Ele é literalmente um Instagram, só que Twitter. E tá, tipo assim, é uma rede social, tende a crescer. Então... Uh, deixa eu mostrar aqui pra vocês. O que vocês acharam dessa foto de perfil, galera? Tô com medo, porque assim, eu, eu, me, é, é um chapéu, vocês estão vendo que é um chapéu, né? Mas tá, tá parecendo um gorro, mano. Não parece um gorro? Quando tá pequena. pagodeiro. parece não? É coisa da minha cabeça, né? Porque assim a foto completa é essa aqui, ó, tá no Instagram. Não parece mais. Ó, essa aqui, só que eu, eu, eu editei no Photoshop e troquei a cor para azul. Ficou bem legal, tá vendo? Eu até postei nos Stories. Cadê? Ah, aqui ó, a foto completa. Para mim não, estranhamente parece Wilbur. <laughs> que legal, eu achei legal. Se eu estou parecendo com o Wilbur, então está bom. É por causa do óculos redondo, né? Óculos redondo, eu acho. Não parece o Wilbur. Ah, eu fiquei triste, isso. Wilbur bonito, mano. Eu postei várias fotinhas aqui, ó. Eu fiquei tirando várias fotos. Essas aqui eram, tipo, vários candidatos para eu usar a... como foto. Isso aqui é boa. Esse aqui, eu aqui. sempre vou botar um meme no final. Qual é o teu grau? Eu acho que é 2 graus, no máximo, assim. No máximo dois ou quase três. O coraçãozinho, assim, o coraçãozinho do K-Pop. Pior que parece um pouco, Wilbur. Ah, legal, legal, mano. Ah, aqui tem umas fotos geradas por IA, que eu fiz na época para testar. Essa aqui parece Harry Potter. Essa aqui, nossa, fica muito bizarro, mano. É muito doido, velho. Mano, esse aqui pareceu ser. Mano, esse aqui. É, esse aqui pareceu o Elon Musk, mano. Esse aqui ficou bizarro. essa aqui parece aquele. Esse aqui não parece aquele personagem do. Não, pô, não é Monstro SA. É Monstro Não, é. Monstros versus Alienígenas. Aliens. Uh, presidente. Mano, parece cara aqui. Mano, parece muito, cara. Ai, cadê? O rosto dele, velho. Pareceu muito, mano. Caraca, velho. Agora que eu percebi, velho. Na moral. Mano, na moral, what the fuck. Nossa, chega, de, chega de mostrar Instagram por hoje. Vamos ver qual vou. Qual o qual jogo ganhou, galera? Hardcore, hardcore ganhou, hein? Hardcore ganhou, achei que ia ser Fortnite hoje. Mas hardcore ganhou. Quer dizer, ainda tem tempo, vocês podem virar a votação se vocês quiserem, mas não façam isso, por favor. Uh... No, eu queria Rage. Vocês, vocês são safados, hein, velho? Não, a votação é só um jeito de... Vocês querem que eu jogue Fortnite? Eu tô querendo um pouquinho. Tô querendo jogar um Fortnite. É porque no hardcore não tem muita coisa pronta, né? Eu tô meio des desconectado de jogar Minecraft ultimamente, porque, velho, eu tenho que planejar para fazer os projetos, para deixar a live interessante e tudo mais. Fortnite, bora. Acho que ia ser legal. Quero recontagem dos votos. Então, a maioria da galera que tá no chat quer Fortnite. Pelo que a gente tá vendo. Deixa eu ver se o Fortnite tá atualizado. Olha, velho, a gente tá com 700 seguidores já no, no no Threads. É porque a maioria da galera vem lá do, do Instagram, porque é meio que interligado e tudo mais. Eu postei também lá, o, o postzinho da live. Ah, eu, vou, eu vou focar em postar em mais inglês, tá bom, galera? No Twitter e no Instagram, no Threads. Muito legal, cara. E aí quando a pessoa clica aqui, ela pode ir pro Instagram. Muito legal, muito legal, muito legal. Voltei, bem-vindo de volta, Jamal. Uh, a gente tá indo pro Fortnite, tá bom? A gente vai tentar ganhar uma partida hoje. Vai ter apostas, tá bom? Hoje é o Fortnite da Blaze. A galera vai apostar aí o ponto do canal. Não é dinheiro, galera, por favor. Não é dinheiro. No as é dinheiro. Mano, ah, tô cansado, hein? Essas luzes sugam uma energia, velho, cara. Tem uma aqui e tem uma ali. Cara, é muito louco. Deixa eu abrir aqui o... O deixa eu ver aqui o Fortnite tá certo, certo tá abrindo o Fortnite tá abrindo galera enquanto isso eu vou deixar aqui a, a, o meu personagem batendo aí na parede né? pronto Fortnite abrindo galera alguém muda aí para Fortnite ah não deixa eu, uh, mudei mudei na verdade eu vou colocar o seguinte galera Um. Valeu, valeu, Bunny. Ah, uh, tá. Deixa eu botar. aí tá pegando. For the first night to finish this stream. Eu quero me organizar mais, tá bom, galera? Tipo assim, uh, eu, tô, eu, acabo, eu acabo que eu não tô me organizando muito Pra fazer as lives de hardcore Tipo assim, os projetos meio que estão sendo Feitos de, de cool, forma improvisada right? na, na Gabiarra, por exemplo O projeto lá de fazer o O O Oasis O Oasis foi meio que tipo, ideia na hora A gente começou fazendo a fazer na hora, a gente nem terminou ainda Mas projetos, tipo, eu quero construir uma farm hoje, galera eu Quero construir um castelo eu quero, eu quero fazer Tudo mais Bate no canto hoje? Acho que não, hein? Porque eu vou ter que tirar agora. Então, tipo assim, eu vou tentar me organizar, galera, para fazer mais lives mais organizadas. Só que é porque agora, ultimamente, eu não tô tendo muito tempo. Eu não sei se eu vou ter muito tempo, mas... Olha, você tá ficando linda? A gente vai deixar bem bonito. A gente vai, ficar, vai deixar bem bonito. Mas, é, eu vou me organizando. Eu vou avisando vocês nas redes sociais, no Discord, principalmente. E vou tentar também ficar mais ativo lá no Discord, entrar pra, pra jogar mais com vocês. Ontem foi muito legal. A gente jogou o Goose, Goose Duck. Foi muito legal. Uh, eu vou tentar entrar mais vezes lá. Então, se quiserem. Uh, de tarde, sempre quando quiserem, entrem lá na calca que a galera vai estar tá jogando <laughs> Mandaram uma foto do. O Skill mandou uma foto do Forever lá no, no Discord. Muito bom, mano. Bom, a gente vai jogar. Uh, peraí, isso que o que? Zero build. Um. Ah, não tem ainda. Tá. Zero build, solo. Vambora, galera. Modo no build do Fortnite. Agora é torcer pra ganhar alguma coisa, alguma partida. O que, que tem na loja hoje? Caraca, skin foda. Não, meio feia, meio pai. Não sei o que vocês acharam dessa skin aqui, galera. Ela ah, tem tipo um chapeuzinho, um bucket. Legal, velho. Achei legal. Eu achei legal essa skin aqui, hein? Só que o que fo o que ferra, velho. Nossa, tem um estilo lá muito legal, velho. Paia, você achou pai o ou... Marco? Eu achei legal, mas tipo assim, é, é meio é meio chato essa, esses esses filtros que eles colocam na skin de anime. Fica meio poluído, não sei. Eu vou deixar a música, gente, do Spotify tocando bem baixinho, tá bom? Porque eu não vou conseguir escutar e vai atrap acabar atrapalhando um pouco durante a live. Não gostei da versão tenistas. A, a turista de férias é, muito legal, é mais legal. Aquela com. com qual? O chapeuzinho? De, de. Bucket? A do Bucket eu também curti, hein? Vou aumentar um pouco o volume do jogo. Pera aí, acho que vai dar copyright. Pera. Game áudio. É, mas whatever. Não tem problema dar com o não. Eu confio, Ninja, tu confia? Pera aí. Eu... Pera aí, deixa eu quitar. Eu tenho que fazer as apostas, não né? esqueci de fazer as apostas, eu sou muito burro. Ô, oh, gente, vocês não avisaram. Ah, já fizeram? Caraca, eu tô desacostumado em de ter Ô, oh, Ô,brigadão, gente. Muito obrigado, de verdade. Eu, eu cansei a partida, mas eu vou entrar. Muito obrigado, não tinha visto. Caraca, velho. Não, muito obrigado, velho. Nossa, eu não tô acostumado. Eu quero dar um abraço em vocês. Brigadão, de verdade. Muito obrigado. Eu até saí da partida desesperado, mano. Nossa. Apertei na vitória. Vambora. Vou trahardar, mano. Vou trahardar. A gente vai ganhar. Vamos ganhar, vamos ganhar. Se eu, se eu não ganhar. Eu não me chamo <laughs> ro Robertsvaldo. Vambora. Pera aí, a gente tá muito. Tem muita notificação. Eu, eu tenho agonia, eu fico com medo de ficar mexendo. Eita, pera, tem uma animação. Tem um curto animado do Overwatch. A gente pode reagir depois dessa partida, hein? Tem um curto animado do Overwatch. Caralho, eu quero ver isso aqui depois. Eu vou salvar aqui no Watch later. Mano, mano. Tem, um, tem uma animação nova do Overwatch. Eu quero muito mostrar pra vocês, porque o Overwatch é muito bom. Então se o ninjas ganhar ele se chama de Ros Robesvaldo. Não, não é Robesvaldo, é Horbe. Não, deixa eu pensar. É Rosbe. Rosbe Valdo. Rosbe. Vambora, <laughs> vambora. Eu vou focar ainda. Vou focar. Igual no valorante. Durante o partido eu vou tentar evitar ler o chat. Só se tiver muito calminho, aí eu leio. Mas daí por enquanto eu vou focar, tá bom, galera? É verdade, gente, quando quando forem colocar as as, as, as enquetes, é, coloca tudo em inglês, tá bom? É, até as até as opções. Deixa yes e no, quando for em inglês. Ah tá aí, tô tô tá pra arrumar. Beleza, beleza, obrigado, obrigado. Tá, eu caí nessa casa aqui. Geralmente não cai aqui. Mas Deus, deu bom, deu bom, deu bom. Ai, eu tô meio lagado, hein? Eu tô meio lagadinho. Tô meio lagadinho. Até mentalmente, pra falar a verdade. Tem com... É, sim. Acho que a maioria do tempo eu tô lagado mentalmente. Eu sou meio lerdo. Perdão. Perdi perdão pra mim, pra mim mesmo, tá Porque às vezes eu sou meio. baixo astral. Eu não confio muito em mim mesmo, não. Ai! Ah! Cadê esse baú, véi? Ah, tá aqui. Nossa, eu sou muito cego, mano. Sorry, chat, he's lerdo. Yeah, I'm lerdo, guys. I'm a little slow, for Deus, I don't know what lerdo means. Yeah, I'm trying to improve that way. Oh, uh, let's do something. If I if I lose this match, I have to talk just in English in the next one, okay? So if I win this match, I, I can continue talking Portuguese. But if I if I lose, I just can talk in English in, to the next part, uh, to the next to the next match. Okay, okay. So, If I lose this match, I will have to talk English in the next Ninja is very very layered. Yeah, I know that. Tinha gente aqui, gente. Ai caralho. Essa pedra não vai me proteger. Ah, oh, I have to talk just in English. If I... Ah, uh, guys, okay, just English. <sighs> <sighs> I cry, man. I cry, man. I'm so bad in this game. I'm so bad in this game. Someone can finish the, this prediction. Oh, penis. Yes, I'm penis. I am the penis. Okay, let's go for another one. So you... Yeah, yeah. <laughs> I'm crying because I never win a match. I never won a match in this this season. Oh, I I put the, the subtitles in in another language, okay? To English to Portuguese, okay? So I will talk in English from the United States because I don't know any difference. I don't know if there is any. Probably the, some words specific words. And then the translation will be to Portuguese from Brazil. And then yeah. The subtitles must be working. The batatas must be working. No, the subtitles, not the potatoes. Yeah, yeah, the subtitles working right now. Yeah, I have to win a match so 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 I can come back and talk in Portuguese. Okay, guys. Okay. So let's go i have to focus i have to focus let me change this skin. oh shit i didn't have time go go Bats is open guys yeah yeah use the bets guys uh, use your prediction and pre uh, t try to predict what what is gonna happen and i hope i i win this match i don't know i don't have much hope anymore i don't have Let's go, Let's go. I would right just... Oh Yeah, he's left Go, go. Go, left us us let's Go let's go mm, okay. I'll try to drop here again. I think this is a bad place for drop, but I think it's the best one because I know every single spot of a chest, so I, I can I remember uh, where is the chest is in. So it'll be easier for me if I don't drop in the house. I have, I have to drop in the warehouse. Uh, the warehouse is better for me than the house. Awesome. The, the warehouse the uh, is better for me i don't know the word pronunciation is a little difficult but no problem yeah forever is in french right now guys you are you are following the stories of forever in the instagram he's posting a lot uh, uh, probably he will post a lot of things with Bagera and feet i think yeah feet is in french in france if you want to follow follow him i don't know how can i say that okay kills one i think it was a bot probably This is better. I prefer to use pistols than SMGs. I prefer to use pistols than SMGs. Okay, let me break this. Let me break this. Let's go up. I have to see if there's. Oh shit, there was a person there. Uh, a late guy because. Oh shit he's here. He's gonna die, he's gonna die, and, and he's gonna run. Uh Aha -huh. Third party I just got I just third party his fight. I just third party his fight. I don't know, how can I say, it's an expression in Fortnite. When, it, when a person goes into a fight uh, that is not uh, a fight of him, like a, a fight that he started, when you go in, in the middle of a fight of two persons, you third-party him, them. Oh yeah. That is the meaning. Oh, that is good. Ninjas taught us earlier Yes, I saw skill, I saw the this image of him. It's funny. Oh shit! Marco, you are you are just uh, you are you are, you, are, you are just you just cursed me. You just cursed me. Uh, I am gonna give up on Fortnite because I never win a match in this game. Never. Never. Let me see if if you, how much points you you won or lost. I don't know. I cannot see anymore. But okay. Oh no! You, uh, yeah, someone uh Vinny Vinny just lost uh, three hundred points. But I I don't. It's not a problem. I think it's okay. Uh, some, some, in, in, sometime I will win, I think. I, I, prom I, I, I promise I will try to win some more, some match in this game. I will try, I will try. This, this is the match. This is the match. If I win, I can come back and talk in Portuguese, remembering. Uh, Marco Jinxed, Ninja's Jinxed? What is Jinxed? He's like a... Uh, but, uh I, I don't I don't remember I remember this expression, but I don't remember. Uh, I never used this expression. I jinxed someone. Que? <laughs> que porra the fuck, let me see. Ninguém view, ninguém view, foda-se, ninguém view. Expressions. Guys, if you want to see see the VOD and see in this moment the the, the subtitle. I don't know why the subtitle just mixed it up something, I don't know. Yeah, it's like cursed. You curse someone, guys. Yeah, better points, better points, better points, better points, guys. If I if I if I die, eh. Uh, before this, the the bets, the prediction, stop. Uh, you can sell the prediction, okay, Batashi? Because it will be unfair if you. It, it has to it stop uh, before I die, so it's okay. Relax, relax, qu quack dumpy. no problem, no problem. Why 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 am why why when I say quack, uh it goes for chalar chalar... Xala, chatalanismo, charlatan. Quack. Bye. I don't believe this game is ah, just cancel the prediction, just cancel the prediction. I died before. Falarei ah. mais nada. O oh, cara falou falarei mais nada e eu morri, mano. Olha isso. O You you are you are you are you are cursing me. É <laughs> chorada, I'm gonna cry this game is bad with me. Why? Why? I just want to win a match, it's so difficult. Guys, if I if I play against bots, it's okay. I play a a train train uh, match, you know. Create another one, the same, and let's go, let's go. Yeah, I just I just I just don't don't believe more in fortnite. It's a bad game for me I am, I, um, okay I'll cry I I really glad using the the threads sub, uh I'm, re I'm really glad you're using the Threads app. I hope I really hope that the Threads app goes famous because I think it's uh it will be better for the content creators if Twitter um dies. I don't know. Threads Threads app. Yeah yeah Threads this emote of, of skill is good happy yes guys i posting a posting goes and predict your use your points on the prediction using the no because no is probably have gonna happen but someone needs to go to the yes so use your points use your points okay okay guys let's go uh frenzy fields let's go there Oh, thank you, thank you, Bunny. I, I'm gonna try to win. This, this, this I think I, I'm gonna try. Uh, no, the, I think I'm gonna win, not try. I'm trying every, every, every single for a match, but it's a uh, so. Hola, hola, Lorenzo. How's it going? Be up to the stream. Uh, I don't speak much Spanish, but I'm learning. Welcome. Uh, we're just talking English because it's a challenge, so I, if I if I, if I win I can come back and talk in Portuguese okay. I cannot talk in Portuguese until I win a match. So yeah, that is it. Okay, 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 one guy in my right side, one guy in my front, two guys in my front. I think I am falling in a perfect time, yeah, I'm falling very good Mano, I hate tudo. I, I, I missed every single bullet Como man, odei esse jogo. I hate this game, I hate this game! i hate this game if the prediction is running just cancel it cancel the prediction i I will fall in a, i will try to drop in a no no I, if i fall if i if i drop in a, in a safe place i probably not gonna win too because if i die for the first guys that i see probably that i will not be able to kill the last one the, the most uh overpower guy in the, the the match. So, I have to fall in a place that I probably cannot can die in the start, but if I don't fall It's there, I will die later. So, it will be better, it will be worse. And prediction guys goes and try to guess what if I win or die in this match. <sighs> Look, Mark is voting for you to win. Let's go. I think the curse is is over, maybe. I don't know. aye uh, yeah, yeah. Uh, I'm gonna die. I'm, I'm gonna let's see if I will be able to win this match. Asian English, let's go, let's go. You Spanish? No no I'm not I'm not I don't I don't talk Spanish. I am Brazilian, I talk Portuguese. Uh here on the stream we usually talk about the QSMP and play Minecraft, but today is a different game. And we are just talking in English today because I'm grading my content to English. So I know a little bit of, a, of Spanish. I'm learning through Duolingo, so I can talk some words and some you know, or some phrases. But I'm not. I don't. I don't have fluence. Yo no hablo mucho español, pero estoy aprendiendo en Duolingo. No directo. Let's go, let's go, guys. This this time, I, I believe that I will win. <laughs> why? Why you like you? Why you like to see me suffer, guys? Guys, why you like? Guys, why why you all like to me, to see me suffer? Why you guys all like to see me suffer? Yeah, I said right. Let's go. Yes, I am dropping here because I know where uh, where the chest is, so it's the best place for me. Even it's it's very a lot of people, but no problem. I think it is better. I, I die in the start of the part, the, the the start of the match because if I don't die in the start of the match probably I'll not be able to kill the last guy that you probably will be the most overpowered guy in the, in the match so if I if I manage to win this the fight in this place my chances to win the game it will be much higher so uh, yeah, I'm, I'm gonna try I, uh, so let's go guys Aí it depends what my logic. Mano I give up of this game. You know how to speak Spanish a little? Yeah, just a little. I'm not so good. Uh, I'll try to fall in another another place. Another place I fall. I know Gestapo, you don't need to say. You are just saying obvious things. Uh yeah. I'm failing every single time that I just play this game i never won this, a match in this this match in this match no this this game this season yeah it's firefall in another place i don't know skill i the people the butachi is just uh the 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 prediction when i uh, when i die earlier in the match let me see these skins. Yeah, it's not so not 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 nothing new, I think. This one is I I liked this skin, but is like uh quite the same. The same as always. Hmm, this one here is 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 cool. Bye, my mom. <laughs> For you, stopper. But the, the Fortnite is very very famous. For you, is dead. <laughs> if You see the numbers. Fortnite is not dead. It's very lucrative. No, the other one is better than this. no. No, I I, I was saying about the, the the gradient. You know the the effect. The filter. Filter? No. Uh, filter. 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 Quay. I think it has It's like what's up with glitter. Uh, what's up? I don't know. Oh, sup? But I'm playing alone. I'm playing alone today. I have to, to manage to, be, to make it stream in English or uh, playing playing Fortnite with three persons. Uh, I'll fall. I don't know this map. I really don't like this map. It, it'll be something there, I think, here. they try. Not cool like koei Koe. Ah, like in a bad vibe. I don't know. ah não é legal entendi ah eu não sei então não sei depende acho que é porque é costume i think it's like you have to i don't i think portuguese has so much good expressions in english someone some expressions in english just don't exist in i think i don't know okay okay Yeah, this place is a good drop. Uh, this place is a very good drop. The pain is on the chest because it's lucky. I don't. I don't think the chest is always in the same place. It's, I think it, it has a chance that the chest is spawning in the place, and I think the spawn is right there. I don't remember. Don't talk, Niche. Don't talk. While you are in the game, it'll give you a better concentration of the game too. To yeah, I, I'm trying to focus. I'm trying. I'll try to to focus on this one here. But it's difficult. It's so difficult to play a game that is competitive competitive game uh, during a live stream. It's so difficult because you have the pressure to maintain the people in the stream in the same time in the same time. Oh, in the same time. Oh, it's just rush. Uh, at the same time you have to to play and win the match so I, I really don't like to play competitive games in this stream I, I like because it has the system of the predictions so that people can are enjoying see you suffer but yeah it's a little annoying competitive gaming in this stream I have to take a car, a car with me because with no build is so useful. A car in this game is so useful when I don't have a constructions and buildings. Yeah, I, I usually ju I just just play zero build too because if I play with builds I just get H because... <sighs> the people in this game are just addicted to the level that the, the people that doesn't play this game a, a lot, they just cannot play. Because people are so much better and this is annoying. If for if he, if for Fortnite just don't release this type of this no builds mode, I think Fortnite would was very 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 dead already. Let's go. That is funny That is in this. Okay, nothing here. Whatever. He's surviving, guys! Let's go! This map is so ugly. I don't like this new map. It's so confusing. <laughs> oh shit! Ele não errou nenhum tiro? Dentro do carro? Agora foi, agora pode entregar os pontos aí. Uh, it's over. It's over again. Eu avisei? Porra, mas vocês falam? Não leu o chat, não conversa. Daí, quando eu tô morrendo, eu tô ali focadão pra fugir do, do cara, vocês fala, Eu avisei, não leu o chat. Parabéns. Como que eu vou ler o chat? Gente, não faz sentido o que vocês estão falando. Que pai, eu sou ruim, eu, Glitter. Não aposte no sim. Se alguém apostar no sim, tem que ter muita sorte. Mas se apostar no sim e eu ganhar, vai ficar ricão. i I take a english course i study english uh, i think it's uh, since 2014 or 13 yeah i think yeah 2014 or 2013 i study english i'm uh, I'm level i think b2 or b1 of, of english i mean english not so good in the part of the grammar but my english is good in the part where i can talk and and talk with another person asked i don't you survived for a long time yeah i survived for a long time because i didn't fall i didn't fall no i didn't fall in the, the the little in the huge mess but in the start yeah this game i don't i don't have the, the i'm not so good in this game so uh, the first person that I saw in the game he will kill me. It's so difficult yeah it goes on the goes on the prediction guys goes on the prediction go there, go there yeah yeah marks just just nonsense. Uh, when I when I uh, I I'll try to chat with you guys when I when it's not it's not happening anything and, and I, when I'm secure when I'm not I will not read the chat. Uh... We can make a bingo before you play Fortnite to see. <laughs> <laughs> to see if ninjas will do everything every uh, every single item in our video yeah it's a good idea it's a good idea you can oh jeez nice to play piano I, I really want to learn piano it's a beautiful instrument i really want to play uh, to, to learn violin too Violin is so beautiful too. Piano and violin I think is one of my two favorite instruments that someday I will learn. I don't know when. Probably maybe in two, three, four or five years, eight, ten years. I don't know. My focus not this today. But I to water, someday try stones, to try. stones not cool, right? I hope get you to give you some crowns someday. Let's go, let's go! Yeah, I'm not gonna read the chat in the start of the match guys. Oh this little shit here that killed me in the last Yes, I think it, it, the person doesn't need to to aim to aim you correctly because the, the guy just just killed me in a second because I think it was explosive so it gives me damage in the any way. Oh thank you for the pt. T1243 just cheered one bet. Yeah, they are very beauty instruments. My daddy plays violin. He wants Ooh. to teach me, but we didn't find time. Oh nice, very nice. i violin is so beautiful. But you have you are gonna have time. It, it's okay. So I I uh, uh it'll be nice, it'll be nice. <laughs> Right, okay, sorry. I just cursed in Portuguese. Sorry. Oh, I killed my first guy today. Like, the first place I killed today. I cannot. I can. I cannot enter houses like, like that without verifying. Very I just cannot. It's dangerous. Yo, Gistopper! Gistopper, you are here. I don't know. You are, you are watching QSMP. You are, you are trying to, you are watching, following. I don't know. Can I say that? Oh shit. Guys, I don't know. Oh, shit, T twelve forty three just cheered one bets. Last bit. we have almost four violins here in my house. Oh, that is insane. That is very nice. I don't know how can I start to learn violin probably with classes. I don't know if I have to buy a, viol a good violin or a start one's good. I have to see. I will probably search it for in the YouTube for because I really don't know anything. I just really like the idea of the violin. So maybe in the future I will see it and I can uh, talk with you like uh, update you how is going my my learning because you probably know about violence Ah, okay. Uh, so I just saw someone there. Yeah, I just saw someone there. Oh, What the fuck, man? Ah man, this this Hey Oh nice, nice Gistalfer, that is nice, that is nice. Uh you want me to add you in a group? I we have a group on WhatsApp to talk about QSMP. Rigged. I don't know what is rigged, I probably killed in a, in a different way. But man, I cannot play this game anymore. Ah, I... I, will cry. I'll cry. Yeah, yeah, it's a good, it's a good series. It's a good series, and probably it'll be like Dream SMP with two or three years. It'll be nice. It'll be nice. Uh. You, oh yeah did you saw no did you see yeah did you see have you saw the the new twitter the twitter threads the new twitter Has pseudo rage what is pseudo rage is that like a fake or or half rage what is pseudo rage twitter threads no no not not twitter threads threads is a uh, twitter from facebook is a competitor <laughs> we are trying to speak english when you uh, yeah uh, i cannot talk in portuguese uh, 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 i cannot talk portuguese just i cannot i just can talk portuguese if i if i win a match instagram thread. yeah yes it's a new app seems very nice I'm very excited to use it and be active there because it's a new it's a new one yeah yeah it's a good one it's a good one stopper if you use uh, Instagram for consuming content I, I think you're gonna like because people that you follow in the in the Instagram uh, are going to have uh, threads too and the threads are linked to your Twitter account, so people uh, that know you in the Instagram can see your threads, and people that you know in the threads can see your Instagram. It's a it's a linked uh, way, you know. I don't know. Uh, again, uh, that is the the first time that I'm following this. That I'm uh, dropping in this house here. This house like uh, has a good loot, but I'm not so good, so I'm I'm, I'm not hopeful in this part in this in this match. Uh, I'll try, guys. I'll try. Yeah, yeah. I tweeted about it. I'm trying to. How can I say? I don't know. Divulgar. I'm trying to promote the the web because a lot of people are using and it's good for my followers to use too. Why wow, you are depressed? No, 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 no. Don't, don't, don't say that. You have to play games. I, I saw that you are making a lot of streams. If that is very good. I think you are li liking, you are enjoying, maybe. I don't know. What the fuck, man? There' no no gun here. Come here, come here, man. Come here. motherfucker you don't like winter breaks but i will I read your messages just a second oh mira so sorry i'm not so good I, I, I can bet that this guy will kill me in the later of this match Later in this match, this, the guy that I tried to kill will kill me. I'm enjoying a lot, but I discovered that I don't like winter breaks. With only four days in the winter break, I, I just want to I just want to get to the school. You don't like férias? Uh, you are playing games. You are prefer you prefer go to school, you, you are meaning you're meaning that. Please p one player. i try, I'll try. I think we can change this the, <laughs> the the prediction too. How much players he will kill so uh, one five ten so people can predict how much players I will kill in a match. I think that is a good good way. And playing games very nice, nice, nice. Go take Sun. Sun is good for mental health. Sun is very good. I don't have a gun, I don't have uh, items, but I have the, the faith of probably one person. The faith. Yeah, the faith of one person this ring, because I think all of you are probably betting against me. And that is okay, no problem, probably I'm gonna die very, very soon. So, yeah, no problem. Oh shit, oh shit, a lot of loot here. Oh shit, there's the dog. I'm oh, sorry. Okay, let's go, guys. No, whatever. I'm not. I'm not. Die I'm not gonna die here. Whatever. Just what because I said. Just because I said. Just because. Man, look at this pro player. This guy is a pro player. Look at this skin. Look how he's play. I no no whatever. I am not gonna play this game anymore. Fuck. I for no. <sighs> this game is I am going to cry. I'm going to cry. You we can change this the type of the prediction. I don't know. I don't know if I want to play. I don't know. I don't know if I want to play anymore. I think I will just finish the stream or, or um Glitter, para, para, isso, isso é triste, tá? Eu tô caindo contra a gente, joga muito bem. Você viu aquele cara? O cara pulou com uma bomba, deslizou e me matou. Eu não tive reação, mano. Eu vou jogar ranqueada. A ranqueada deve cair com gente ruim, porque, tipo, eu vou tentar mais uma vez. Bota aí, batatinha, mais uma vez, só mais uma vez. Eu vou tentar botar ranqueada porque eu tô com zero de rank, ó. Tô zero rank. Não, é foda, hein? Vai ter que ser com build. I think second a building galera. I don't have to be with builds because I don't have uh in the no build I I just have uh solo no I, in the no build I just I, I don't have solo mode. Hunk the PR. I know I uh, I know I know that Hunk it is worse than the normal game, but uh, it's is my only option. If I cannot uh, ah, whatever, I'm not playing for whatever. I'm playing without build and no ranked because I, I probably will not win if I go with build. Let me see, let me see, let me see, G stopper. Uh, it's more like I feeling lonely even if I have friends who care about me. I still feel lonely because inside of me I feel like that my presence just disturbing to others. But I'm trying to change this. Oh, I I I, I see. Probably it's like you have to. Um, i don't know i really don't know so how can i help i really don't know baltimore yes yes guys use the prediction i think you you probably have to stay a time with your family i think that is good i think i don't know uh, i don't know i don't i don't know how can i can help okay guys maybe this is one maybe this this match you are an extrovert and introvert depending on the situ situations like that like, uh, but most mostly extroverted oh. i got it got it I got it, not, not go, oh, this attack just doesn't work. Yeah, he's buggy. One more guys, let's go. Oh, thank you for dis dis disabling the this, the DTS. Thank you, thank you, Bunny. I don't know if Bunny is there, but thank you so much. I didn't know that. Yeah, there are times I just want to be alone, but normally I just want to be with people. Ooh, in the I'll kill someone, please. I'll try to kill one. He will he defeat at least one person in this match. Uh, so, uh, okay, this, the, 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 the prediction just just changed a lot. Okay, there's a, already one person there, so yeah, I'm not falling there. I fall here. Where is this? The guns. One gun here. Oh shit! The the worst gun ever. Oh, uh, oh shit! Let's go. I got I got a good a good shotgun. The guy's here, I can see him I'm not gonna uh, I'm not gonna inside, whatever. i'm gonna kill him i'm gonna kill him so much let's go please guys don't judge me this is just a game don't, don't judge me please i'll cry after this stream i promise that i'll cry i just really don't don't play this game so well so don't judge me <gasps> Let's go. Let's go, glitter. Okay. The I think it's better using this way of of prediction because we can increase in the the, ta the amount of kills that I have to do in the next in the next uh, uh, matches. You know, we can go increasing. As we improve it. Okay, I'm very good at loot right now. Hi, Luki. How's it going? Back to the stream. We're just talking English because uh, we we i cannot talk in portuguese until i win a match it's a challenge i think my computer just made the sound like it's going to crash I let me see what's happened Fatal Yeah, I came. I came to this match to win, guys. Believe in me, please, please. Uh, I'm trying, but I don't know where I can go. Okay, let's go into. Let's go smart. We, probably this place is better. Yes. <laughs> oh, look, no. I'm bad, but I, I'm trying. I, I, I try to speak English until the end. And if I if I win a match, I can play entire the match in talking Portuguese. Just one. I'm trying. I, I'm giving my all. Let's go. Let's recon the area. Let's recon the area. Recognize Recon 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 Recon. What the fuck, bro? Is bad, but I'm I'm worse you know <laughs> Let's go I'm mean, so bad in this game man Where is the song go crash? Uh, it's an it's a because uh, uh, prop people will waste his points if they use uh, during the the game because it's so low, the music and probably will not have time to to play to use the music. And they, I think they, anyone's hearing the music because it's so low. Uh, but uh, I try to improve that in the later stream, in the next stream. Oh. Oh shit. I win a lot of XP, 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 XP. Yes, XP. Oh, sorry, the, the connecting the stream. Sorry. Sorry, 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 sorry. Why the connecting the in the middle of the screen? I right. Yeah, because I use a, a tool that makes uh, the stream better. It has some interactions with the reward, then it just disconnected. Sorry, sorry for that. Are you focusing on the game? Sorry, are you focusing on the game? Oh, let's go, let's go there. Walking, yeah. Reckless rifles oh there's someone there I think uh yeah a truck Oh there is very delay there is a huge delay on the shot I don't have so much ammo so I think I will never I you not, not waste my ammo because if I, if I use a lot I will be out of ammo very very soon oh shit Oh it's there Oh shit it's fudeu fudeu whatever fudeu vazar, mano. Sai fora. O cara veio correndo em cima de mim, mano. I, I, I have to stop him from starting. Hey, bastard, Please don't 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 remove this out of context. Take out of context this. I'm alive, I'm alive, perhaps I'm alive. Perhaps I'm alive. At least I'm alive. I'm using the wrong verb. The wrong word. Hopefully there is someone there. I saw. This, this game is so difficult guys. Ah I'm gonna cry. Legendary, whatever. There's missions here, guys. I don't think I will be able to win this match, but uh, that is the, the the match that I am going so far. But I know I I'm not I'm not so good, so. I'll try. I'm not using the, the motorcycle because it it makes so much loud, sound uh, it's so loud, and I'll die if I use. Uh, probably, I'm probably gonna die very soon. Ah uh, Scott, I don't know. This game is so terrible, I don't think I'll be able to win a match probably this year, Because I'm not playing so much, I'm not so good. Oh shit. Where this this bullet come came from? Where this bullet came from? Yeah, my, my skin was, it was dirty with, with... I don't know, how can I say? Lama. Ah, uh, shit, there's a guy there. I don't know where is the person that I saw. I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid. Oh, I think someone is there. Of what winning so much? Yeah, yeah, of course. Oh shit! I'm gonna there. Oh shit! Aha! Uh -huh. Let's go! I just third part this guy. i'm not i'm not uh, i'm not um, proud of that but yeah that is the game maybe i can win this match maybe uh this one here uh glitter oh i'm gonna try so yes let's go let's go oh there is someone there yeah there is someone there no Oh, I just got uh, use this thing. Let's go, let's go, let's go, let's go. If I die, I'll cry. So I try. I, I should, I'm gonna try to not cry and die okay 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 I'm, I'm doing good i'm doing good uh, this is a cover for me yeah. where is the guys uh it's just five left with me five without me four i have to kill four people or kill the last one and i don't know Okay, one one just just died in the storm. Opa. Opa. I just saw someone there. So I will be here. I'm, I'm fine, I'm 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 hiding. I'm hidden here. You are a fighter, yeah, yeah, yeah. I'm trying. I am the safe zone, so I think I will be here for a while guys. One more died Eu morri por um shotgun, eu estou aqui, estou bem, eu não vou morrer. Está acabando aqui, eu tenho o high ground. Eu acho que essa é uma frase, talvez. Ou um filme, ou um... Meme, eu não sei. A mime. A mime. Aposta relâmpago, apoiam? Não, não, melhor não, não, melhor não, gente, porque... Senão vai ter que cancelar. Se quiserem, faz. mas... Faz, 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 faz. Mas se eu morrer antes da aposta fechar, você cancela a aposta, tá bom? Faz uma aposta aí se eu vou ganhar ou não. Never saw Star Wars? No, no. I don't I never saw. I I cannot say if I don't like or like. It's good. I I already saw one movie. But just one movie, but I not fun. I I don't have the We have to, to You have to to disable the antes. Tá vendo, gente, quando tem essa skin aqui, quando, quando vocês encontrarem uma pessoa usando essa skin aqui toda, toda sem nada, sem detalhes, é um pro player. É um pro player. 100% do tempo. É isso. Foi legal, foi legal, foi legal. Hoje foi massa. O que, que vocês acharam? Viverem sofrendo Só olha o cara Quando tiver bot Ah, então Eu liguei pro bot, mano Ah, velho Eu era tão bom nesse jogo, mano Mas ele muda tão rápido Ao ponto assim, De você ficar muito pra trás Se você não joga, mano Eu não tenho tempo pra jogar, mano Não, não tenho Ah, é foda, mano Tô então, pegando essas recompensas aqui à toa Aleatória Um... que Vocês que querem, gente, raid no Tazer Vocês querem raid no Não sei, deixa eu ver se tem mais alguém. Bora Tazer? <laughs> ah, uns um aí é foda. Bora já ir no Tazer mesmo? A gente sempre tá raidando eles lá, porque tipo, é o que vocês querem assistir. Provavelmente todo mundo quer ver o que é sempre, então. Hidizada no Taser, mano. Eles estão lá fazendo alguma coisa. Centro de Estética Del Ramon. Ah, eles estão fazendo outra construção lá pra favela. Legal, velho. Que música é essa, velho? Ah, é uma das músicas que eu curti. Provavelmente eu curti essa música lá em 2016 quando eu jogava LoL. Não sei. Ah, bom. Vamos de raid lá no Tazer, gente. Muito obrigado de verdade pela live de hoje, cara. Foi muito legal. Eu só, só tirando a parte do Fortnite que eu odiei. Sério, tipo... Nossa, velho. Que live estressante, mano. Que live estressante, cara. Porque não é só jogar Fortnite. É você estar na pressão, assim, de, de ganhar e ah, fazer a aposta dar certo e tudo mais. Ah, é. é isso. Mas foi legal. Faz parte. Ah, bom, vamos lá de raid no Taser. Quando chegarem lá, manda o um Ninja coraçãozinho, né? O um Ninja Heart. Ninjas G11 Heart. Eu tô animado pra parceria, porque se chegar a parceria, cara, eu vou mudar o prefixo do emoji, mano. Botar ninjas. Deve ser ninjas heart. Vai ser bem legal. Bom, gente, brigadão, de verdade. É, vejo vocês lá no chat do Tazer. A live de hoje foi, foi meio doida, foi meio aleatória. Vou melhorar as próximas lives, mas as lives mesmo, o foco é o Just Sharing. O Just Sharing é o foco. Sempre no finalzinho a gente joga alguma coisa. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Uh, muito obrigado de verdade pela presença. E uh, usem o Threads, me sigam lá no Threads. Eu tô interagindo lá também, igual Twitter. Se vocês usam o Twitter, usem o Threads. O Threads é bem legal. Uh, e é isso. É... Vejo vocês lá.